ouça o que eu vou contar. Vim pra cantar a vida tão espetacular. Minha gente, seja bem-vinda. Vivo com outrora, no agora, realizo o que não foi. Sinto o peso da glória em tudo que a história compôs. Multiversos diversos vieram de 22. Concretizamos no universo 100 anos depois. Oswald de Andrade peleja com Mário de Andrade. O que era uma ideia se tornou realidade. Semana de arte moderna traz a pluralidade. Evolução interna, festa da diversidade. Raiz perfura a bolha e toda camada social. No meio urbano, público, real ou digital. Como Anitta, Malfatti, Tarsila do Amaral. Olha sublime, tornando a arte universal. Dizem que somos loucos, fazemos muito com pouco. Do nada improviso tudo, a cultura é pra todos. Vai fazendo reboco, juntando o velho com o novo. A arte imita a vida, esse é o dom do povo. Multilinguagem, criticidade, transformação. Interseccionalidade, a base da construção. Juventude de atitude, rima com precisão. Se estende a amplitude no açude da inclusão. Semana de arte moderna, portas abertas, entre. Independência ou morte, nunca foi sorte, se lembre. Dificuldade me acende, se reinvente sempre. Só entende quem sente, a cultura nasce do ventre. Num galope rasante, a vida passa no segundo. Arte e cultura pra todo mundo. Galope à beira-mar, eu sempre mergulho fundo. Arte e cultura pra todo mundo. Isso é feito pra todos, isso é feito de tudo. Arte e cultura pra todo mundo. Conhecimento de gente que não teve estudo. Arte e cultura pra todo mundo. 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 Bom dia! Arte e cultura em todo mundo. Arte cultura para todo mundo. Esse foi o vídeo realizado pelo Centro de Audiovisual do SESC, com a trilha sonora do genial artista cearense Rapadura. A cultura nasce do ventre. Sejam muito bem-vindas, bem-vindes e bem-vindos ao Diversos 22, série de ações culturais realizadas pelo SESC São Paulo, que tem seu início a partir de hoje e no decorrer de 2022. Estamos aqui para refletir, lidar e problematizar as representações que as efemérides dos 200 anos de independência do país e 100 anos da arte moderna nos trazem. Sou Andréa Nogueira, responsável pelo Centro de Pesquisa e Formação do SESC, e aproveito para agradecer a todas as equipes envolvidas nesse projeto e ao grupo de trabalho do Diversos 22. Agora, a autodescrição. Me encontro numa sala do espaço do Centro de Pesquisa e Formação com uma janela ao fundo. Visto uma blusa azul e branca. Sou uma mulher de 54 anos, branca, com cabelos e olhos castanhos, lisos e óculos de aros finos. Na sequência, teremos o vídeo de Marcelo Preto, músico e pesquisador do grupo Abarca, ao lado do Rodrigo Caçapa, na embolada Espingarda Pá, do compositor Jararaca. Essa embolada faz parte do disco Cantos Populares do Brasil, da cantora Elsie Houston, que integrou o repertório do conjunto musical Turunas Pernambucanos e se apresentou no Rio de Janeiro exatamente no ano de 1922. Por favor, o vídeo. Ei, mano caçapa, vamos embora. Espingarda pa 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 pa, faca de ponta ta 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 ta. Espingarda pa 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 pa, faca de ponta ta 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 ta. Espingarda, faca de ponta. Jacaré seca, ponta verde, morro grosso, levada, cambona e poço, bebedouro, Jaraguá. Coqueiro seco do outro lado da lagoa, atravessando a canoa, lamarão, era o pilar. Espingarda pa pa, faca de ponta ta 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 ta.
espingarda, pá, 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 faca de ponta, tá, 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 espingarda, faca de ponta. O engenho de uma sangana faz 10 anos que não morre, a cana tá no campo, o animal é quem destrói. Eita, acabou com vida boa, que é pra nós. O gato se conhece por ser ruim, ser veloz, sou mané da maçangana, veja isso, mas não cai, eu vendo sem gato na vista, no semblante não diz mais, espingarda, faca de ponta. Espingarda, pá, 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 faca de ponta, tá, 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 tá. Espingarda, pá, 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 faca de ponta, tá, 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 tá. O seu mama de Luanda e até meu filho Nogueiro que lhe trouxesse na venda, trovedor de cada banda. Minha mãe falei mais baixo, deixa de tanto chamego. Eu vi o Chico bebo calazão no chão deitado, mas se o chão não é furado, no engenho não te recebo. Minha espingarda tem a boca envenenada de matar onça pintada, cai de tamanduá. Eu dei um tiro na cabeça da guariba, que a bala passou por riba, matou dois maracajá. E lá na venda, quando os cabas tão danados, fica tudo arrepiado com vontade de brigar. Pega, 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 marra, marra, emenda, emenda, cacheiro, venha pra venda que o matuto quer comprar. Que suadeiro fizeram aquela canaia, veio os cabas de atalaia, me chamaram pra tocar. E o caba do bombo, quando vai tocando o macho, mas e o caba da caixa não sentava o calcanhar. A caixa velha tinha mais de 1000 romo, mas e o caba do bombo tinha o pet chapu, a espingarda, paga de ponta. Espingarda, pá, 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 faca de ponta, tá, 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 tá. Espingarda, faca de ponta. Ajustei um casamento na papanda da curvéia, pensando que era uma moça, me topei com uma véia. Casei com essa véia para entrar na fiarada. Quando a véia apareceu, foi com dar uma ninhada. Espingarda, pá, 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 faca de ponta, tá, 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 tá. Espingarda, faca de ponta. Espingarda, faca de ponta. Espingarda, de ponta, espinga, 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 faca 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 de ponta, é carruche bacamar, mas é carruche bacamar, e é carruche bacamar, faca de ponta, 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 tá, tá, tá. E após a embolada que tantas referências nos traz desse imenso Brasil e uma das vertentes mais caras ao modernismo, o da valorização da cultura popular, convidamos para abrir o seminário de Versos 22, Levantes Modernistas, nosso querido diretor do SESC São Paulo, professor Danilo Santos de Miranda. Por favor. Bom dia a todos, a todas. Grande prazer em recebê-los nessa nossa abertura desse nosso seminário, desse nosso encontro de Versos 22, Levantes Modernistas. É um prazer muito grande estar na companhia de todos vocês nesse momento, daqueles que vão participar, que vão falar, que vão discutir, debater toda essa temática. Em primeiro lugar, a autodescrição, importante para aqueles que necessitam. Sou um homem branco, barba cerrada, branca, uso óculos, sou calvo, estou usando uma camisa azul social, clara, estou no terraço da minha casa, na parede um quadro, na janela, ao fundo, nosso jardim aqui do fundo de casa. Então, é um prazer muito grande poder participar e, sobretudo, dar início a essa série de ações que teremos a partir desse dia de hoje, já nesse âmbito da comemoração e da reflexão e da discussão sobre a Semana de 22. Eu terei a oportunidade agora de fazer uma rápida reflexão sobre esse fato para nós todos, e o que significa para nós, do SESC, estarmos envolvidos nesse processo. E eu gostaria, portanto, de dizer para vocês que é com muita satisfação, muita alegria, realmente, que nós, no esforço de todas as nossas equipes, estamos presentes nesse momento, onde teremos uma série de ações, depois com mais detalhe falaremos de tudo isso, de participação de todas as nossas equipes, de muitas instituições junto, de muitas organizações, de modo que nesse período todo, nesse ano ainda de 21 e no próximo ano de 22,
teremos oportunidade de muitas ações em torno desta temática. Nas comemorações de 22, ligadas ao centenário de 22, à semana de 22 e ao bicentenário da independência do Brasil, 1822, trazem à pauta as movimentações instauradas por esses eventos históricos através de suas memórias e contramemórias. Refletir sobre elas envolve conjugar olhares em torno das ideias de país simbolizadas por tais marcos, né, com as urgências do momento presente. Daí a busca por contemplar o que ficou de fora do raio delineado pelo modernismo paulista, visibilizando legados mais abrangentes. Como constituir perspectivas que possibilitem refletir o país de modo diverso e complexo, com suas contradições e potências, vertendo-as em recursos propositivos? Essa é a pergunta guia do projeto Diversos 22. Para isso, Diversos 22 promove seminários, programas musicais e audiovisuais, exposições artísticas e documentais, espetáculos em diferentes linguagens, publicações, reedições de obras literárias. Portanto, nós, do SESC, estamos absolutamente convencidos da importância da discussão, da comemoração e da reflexão em torno da Semana de Arte Moderna. Tal conjunto tem início agora, né, em 21, setembro de 21, e se estende por 22. Ele se baseia na convicção de que as experiências estéticas e reflexivas propiciadas pelo repertório modernista brasileiro ou pelos repertórios modernistas brasileiros favorecem o desenvolvimento das capacidades sensíveis e críticas daqueles que cumprem participar da construção de um projeto de país efetivamente plural e inclusivo, ou seja, os brasileiros e as brasileiras. Nós temos junto, e teremos oportunidade de divulgar, um folheto com as primeiras, digamos, ideias e propostas já efetivadas do ponto de vista do que vai acontecer no decorrer desse período, como uma provocação inicial, e muitas outras propostas certamente se juntarão a essas para que a gente possa fazer da maneira mais abrangente possível. Primeiro, sobre a semana, o seminário Diversos 22, Levantes Modernistas, que é o nome do nosso seminário. Desenvolvido pela equipe do Centro de Pesquisa e Formação, CPF, do SESC, liderado por Andréa Nogueira, que já teve a oportunidade de fazer a abertura, em colaboração com o professor Francisco Alambert, que está aqui conosco, não é? O presente seminário propõe uma discussão sobre os significados da Semana de Arte Moderna. Nós estamos intimamente chamando de SAM, S-A-M, a Semana de Arte Moderna, de 22, com especial atenção aos seus desdobramentos interpretativos ao longo dos últimos 100 anos. Esses desdobramentos se dão tanto através de exaltações como de críticas, né? Valendo-se, na maioria das vezes, do realce de determinados nomes de artistas e pesquisadores, sejam daqueles que participaram da Semana de 22, Mário, Anitta, Oswaldo, seja daqueles que nela influíram, indireta ou retroativamente, como nos casos de Tarsila e, mais adiante, do nosso querido Antônio Cândido, sendo este o principal acadêmico a contribuir para a constituição o que nós poderíamos chamar de cânone modernista. A semana e o espírito modernista que a deflagrou convida-nos a pensar sobre a nossa história e também sobre quem somos, uma vez que permitem uma reflexão abrangente sobre o país.
Uma das razões disso é o fato dela ter proporcionado um sentido de pertencimento nacional por meio da cultura. Isso porque se mostrou hábil em articular, na segunda década do século XX, a disposição para a novidade e as matrizes da tradição, derivando sínteses surpreendentes desse encontro. No plano estético, contudo, a semana se contrapôs ao passadismo artístico e à tradição acadêmica, dado o seu compromisso com as rupturas e invenções formais. Mas, passadas as décadas de sua ocorrência no teatro municipal, ela mesma acabaria transformada em um emblema da tradição. Assim, ao afirmar a liberdade de criação estética e a incorporação de outras matizes culturais, a Semana de Arte Moderna se vê contestada naquilo que ela mesma estimulou, além daquilo e daqueles que acabou deixando de fora, ao operar de forma seletiva e pontificando sobre o que era ou não modernista naquele momento. Contudo, nesse polifônico e conturbado século XXI, apesar do tom mais crítico e incisivo adotado nas ruas e nas redes, a Semana de Arte Moderna permanece reconhecida como um marco incontornável da cultura em nosso país. Movimentos culturais da atualidade não se furtam em fazer referência a ela, seja para tomá-la como mola propulsora, seja para apontar suas delimitações, insuficiências e hegemonias. Uma única menção talvez ajude a demonstrar o significado da Semana de Arte Moderna e do modernismo para os movimentos culturais periféricos da atualidade. Lembro, nesse sentido, do documentário Amarelo, de Emicida, rodado no mesmo Teatro Municipal de 100 anos atrás, no qual o cantor e compositor realça o modernismo e principalmente a figura de Mário, sugerindo a criação do que chama de neo-samba. Uma reflexão histórica e social agora. Do ponto de vista histórico, enquanto a ação pública organizada e preocupada em reverberar, a Semana de Arte Moderna representou um enlace representativo da construção e disseminação no Brasil dos três eixos de noção ocidental do moderno, que são o modernismo, a modernidade e a modernização, observados pelo prisma artístico-cultural, cabe, portanto, a discussão sempre renovada sobre as condições de efetivação ou não desse propósito modernizante, do ponto de vista estético. Uma crítica comum é aquela que reputa a Semana, em suas três sessões litero-musicais noturnas, de 13, 15 e 17 de fevereiro de 1922, a ausência de apresentações formalmente modernistas. Sem dúvida, porém, ela foi catalisadora de experimentos e criações modernas ao longo das décadas de 20 e 30. De 1920 e 1930. A despeito disso, a Semana de Arte Moderna se tornou uma referência basilar na história da cultura brasileira, especialmente na cultura paulista. Trata-se de um fato, um acontecimento, que deve ser entendido e discutido a partir das condições inerentes ao processo histórico que a situa, indicativa de sua importância e também de seus limites. Assim, é preciso levar em consideração, e o presente seminário assim o faz, as conjunturas econômica, social, política e propriamente cultural vigentes nas primeiras décadas do século XX. As décadas 20, 30 e 40 assinaram transformações decisivas nos planos. No plano econômico, uma crise do setor agrícola voltado para a exportação, aceleração dos processos de industrialização e urbanização e imigração e a crescente intervenção do Estado em setores-chave da economia. No plano social, na consolidação da classe operária e da fração de empresários industriais
expansão das profissões de nível superior e de técnicos especializados e de pessoal administrativo dos setores público e privado, a expansão dos meios de comunicação social. E é nesse contexto que estamos nós, na criação do SESC nos anos 40 do século passado. No plano político, nas revoltas militares, como os 18 do Forte, o declínio da oligarquia agrária, a abertura de novas organizações partidárias, a fundação do Partido Comunista Brasileiro, a expansão dos aparelhos de Estado, etc. E no plano cultural, com a criação de novos cursos superiores, expansão da rede de instituições culturais públicas, imprensa, mercado editorial a pleno vapor, a era do rádio e os novos hábitos de consumo, expansão, inclusive, da música popular brasileira. Esse contexto é importante não apenas por situar a Semana de Arte Moderna no tempo, mas por sinalizar que os principais agentes que a realizaram formavam parte da oligarquia decadente, da burguesia ascendente, da classe média especializada, profissionais liberais, intelectuais e artistas, inclusive certa parte de imigrantes. Essas três camadas de classe faziam parte do circuito letrado com acesso aos principais meios de comunicação da época. O quadro social mais amplo ficava de fora do perímetro demarcado pela Semana de 22, sem participação efetiva no caldo cultural. O lado menos afortunado nessa relação de classes não se encontrava ali representado. A massa da população, especialmente operária, imigrante, os ex-escravizados, era alijada dos palcos da efervescência cultural citadina por uma série de questões. Esse aspecto sempre gerou críticas à Semana de Arte Moderna e aos modernistas paulistas. Não devemos esquecer, além disso, da fundamental ação de Mário de Andrade, à frente do Departamento de Cultura da Municipalidade de São Paulo, entre 1935 e 1938, onde realizou ações que aproximavam educação e cultura com o objetivo de criar condições para uma expansão cultural que favorecesse a participação da população paulistana de modo geral. Tratou-se de uma impressionante doação pessoal por parte desse polímata, que praticamente abandonou a si próprio em nome do departamento. De um sonho, segundo o próprio Mário, para alargar e aprofundar a educação totalizada da sua gente. Destacam-se entre as ações a discoteca pública, biblioteca circulante, apresentações musicais diversas, com programas e textos educativos, parques infantis, etc., que juntava para as crianças iniciação cultural e o brincar, como hoje fazemos no trabalho que realizamos no SESC. Uma reflexão simbólica. A semana preservou um valor de mito, celebrada como evento performático, como gesto de ruptura, de inovação, de experimentação, a eivada de absurdos aparentes, chocantes, rascante, brutal, portadora de germens esplêndidos para uma primavera, segundo Oswaldo de Andrade. Com inúmeros qualitativos por parte das intenções que ganharam corpo com a sua realização. Havia o acento paulista e paulistano, contrapondo-se ao Rio de Janeiro, então capital federal. Havia a rejeição ao status quo das artes, com o intuito de introdução da modernidade artística. Havia crítica ao tempo presente, um desejo de nova mentalidade intelectual e de espírito moderno quanto aos valores das velhas estruturas da sociedade. Havia a perspectiva de olhar para o futuro, com um acento tópico, que ainda um sentimento de nostalgia, devido à ideia de retomar as raízes culturais que marcaram o processo de formação histórica da nação. Havia tensão entre racionalidade modernizadora e a realidade da tradição. Esses elementos reunidos confluíram para transformar a semana em um cânone,
semana do modernismo, no plano simbólico, são frutos de uma construção deliberada, tensa, conflitiva. Havia muita diferença de pensamento entre seus integrantes. E um conjunto, e é uma construção que foi sendo feita principalmente por meio da memória e dos relatos autobiográficos de quem viveu aquele período. O grande exemplo é todo o material que compõe o acervo Mário de Andrade, no IEB, no Instituto de Estudos Brasileiros da USP. E a herança desse cânone é fruto também da reflexão crítica acadêmica sobre o período. Antônio Cândido, por exemplo, contribuiu para valorizar o ato de ruptura modernista como começo de um novo tempo do pensamento, no pensamento brasileiro. Uma reflexão artístico-cultural. O valor de que se reveste a semana ainda se liga à efervescência artístico-cultural das décadas de 60 e 70 do século passado, em que se reelaborou as fronteiras, alcances e limites do modernismo, e ainda tem relação com o amadurecimento e ampliação da indústria cultural no Brasil, com a ascensão da TV, por exemplo. Esses fatores dão ao modernismo o aspecto de ter fundado um novo Brasil em praticamente todas as áreas de criação artística e intelectual. Na década de 60, já na ditadura, ocorreu a recuperação valorativa acadêmica da obra de Mário de Andrade, via Antônio Cândido, como citado, e de Oswaldo de Andrade, via Irmãos Campos e Décio Pinhatari, pelo lado da poesia concreta, inclusive com a leitura feita pelo Teatro de Zé Celso, mediante O Rei da Vela, e ainda pelo tropicalismo, isso sem mencionar o cinema, com Glauber Rocha, e as artes visuais, com Hélio de Sica, para ficarmos em alguns poucos exemplos. Mais recentemente, o modernismo esteve ligado a discursos e referências políticas. Exemplo disso é a presença de um tropicalista na política, no Ministério da Cultura. Nosso querido Gilberto Gil, como ministro da Cultura, de 2003 a 2008, inovou ao sinalizar as ações de preservação do patrimônio histórico, material e imaterial, de valorização e respeito à diversidade cultural e de expansão e descentralização da cultura, das práticas culturais, da popularização da internet e dos meios digitais. Ministro que acreditava na cultura como usina de símbolos de um povo, cultura como conjunto de signos de cada comunidade e de toda a nação. Cultura como sentido de nossos atos e soma de nossos gestos e senso de nossos jeitos, trazendo referência que podem unir esse imenso laço constituído por muitos que, como Mário, possuíam a força e a convicção de suas afeições, em suas coragens e outros tantos prazeres. Essa, portanto, é a intenção do SESI ao abrir esse seminário e propor essa discussão ampla, aberta, e para darmos início a essa reflexão de uma maneira, digamos, mais profunda e trazendo uma luminar do nosso pensamento, eu chamo, então, a nossa querida Marilena Chauí para trazer a sua contribuição nessa visão inicial da questão da semana de 22. Então, com vocês agora, Marilena Chauí, obrigado. Bom dia a todos, a todas, a todes. Eu queria começar, primeiro, agradecendo o convite, agradecendo as palavras do Danilo e dizendo que houve um pequeno equívoco no seguinte. Quando eu recebi o primeiro programa que me foi enviado, estava dito que haveria a saudação por parte do Danilo e um prólogo por Marilena Chauí. E quando eu recebi a
há poucos dias atrás, o programa oficializado, eu não constava como um prólogo, mas como uma conferência. Então, eu quero começar dizendo que não vou fazer uma conferência. Não vou fazer uma conferência porque a amplitude de moderno, modernista, modernismos, modernidade é maior do que eu poderia abarcar. Mas, em segundo lugar, porque especificamente sobre a semana de 22, eu não tenho conhecimentos e pesquisas que me permitissem fazer uma conferência sobre a semana de 22. E, sobretudo, diante dos especialistas e pesquisadores que falarão durante este ciclo, né? E que terão muitas coisas a nos ensinar e teremos muito a aprender. Então, eu vou fazer um prólogo. E esse prólogo é apenas exclusivamente sobre a semana de 22, não vou falar sobre o tema geral do modernismo, da modernidade, da modernização, e a minha intenção é apenas sugerir, fazer duas pequenas sugestões a respeito de como podemos ver a semana. E eu vou sugerir que ela possa ser vista como um semióforo e como uma expressão de utopia. Bom, então eu dou início ao meu prólogo. Em 1922, é publicado Ulisses de Joyce, The Wasteland, de T.S. Eliot, o Tratatus Lógicos Filosóficos de Wittgenstein, Os Argonautas do Pacífico Ocidental, de Malinowski, e A Psicanálise e o Inconsciente, de Freud. Em 1922, Lenin se torna governante da União Soviética. Nesse mesmo ano é fundado o Partido Comunista Brasileiro. Em 1922, realiza-se a Semana de Arte Moderna em São Paulo, que traz literatura, escultura, pintura, dança e música assentadas num tripé que seria mais adiante formulado por Mário de Andrade como, eu cito, máximo de lirismo e máximo de crítica para obter o máximo de expressão. Essa breve enumeração que acabo de fazer é apenas um modesto lembrete de que o ano de 1922 é simplesmente formidável. Em um ensaio sobre a origem dos objetos que constituem o patrimônio histórico-cultural, Christoph Pomian observa que os primeiros objetos que iriam dar origem à ideia de patrimônio eram os semióforos, do grego semeion, sinal, e phoros, expor, carregar, brotar. Pessoas, lugares, objetos, animais, meteoros, constelações, acontecimentos, instituições, estandartes, pinturas em navios e em escudos, relíquias, tornam-se semióforos, porque um semióforo é alguma coisa ou algum acontecimento cujo valor não é medido por sua materialidade, e sim por sua força simbólica, por seu poder para estabelecer uma mediação entre o visível e o invisível, o sagrado e o profano, o presente e o passado, os vivos e os mortos, e destinados exclusivamente à visibilidade e à contemplação, porque é nisso que realizam a sua significação e a sua existência. Um semióforo é algo único, por isso ele é dotado de aura. E ele é uma significação simbólica dotada de sentido para uma coletividade. O seu valor não é valor de uso, nem é valor de troca, mas uma constelação única de sentidos que reconfiguram os significados existentes,
dando a eles transcendência. Inicialmente, chefias político-militares, detentoras do saber sobre o profano, e chefias religiosas, detentoras do saber sobre o sagrado, isto é, reis, príncipes e pontífices, foram os primeiros detentores de semióforos. A eles, a sociedade moderna, a partir do século XVI, acrescentou os humanistas, que pelo estudo do passado recuam as fronteiras do tempo, e os cientistas, que pelo estudo das coisas ampliam as fronteiras do espaço, e os artistas, cujas obras trazem perenidade e eternidade ao mundo. Ora, a hierarquia política, a hierarquia religiosa e a hierarquia da riqueza passaram a disputar a posse dos semióforos, bem como a capacidade para produzi-los e exibi-los. A religião estimulando milagres, que geram novos lugares sagrados, novos santos, novas relíquias. O poder político estimulando a propaganda, que produz novos lugares, novas pessoas e novas datas para o culto cívico. E o poder econômico estimulando a aquisição de objetos para convertê-los em semióforos por meio de coleções privadas. Nessa disputa de prestígio, poder e riqueza, o Estado-nação inventou a ideia de patrimônio cultural da nação, como patrimônio artístico, científico, histórico e geográfico. Ou seja, aquilo que o poder político laico detém contra o poder religioso e o poder econômico. Em outras palavras, os semióforos religiosos são particulares a cada crença. Os semióforos da riqueza são propriedade privada, mas o patrimônio cultural é nacional ou coletivo, e sua função é celebrar os feitos universais da nação. Por que o Estado-nação se viu compelido a inventar o patrimônio cultural nacional? Museus públicos, bibliotecas públicas, arquivos públicos, monumentos, hoje o meio ambiente. Para tentar apagar a luta de classes. De fato, se cada classe social instituir os seus próprios semióforos, definindo sua maneira de relacionar-se com o tempo, o espaço, o visível e o invisível, o profano e o sagrado, o belo e o feio, o justo e o injusto, segue-se que os conflitos sociais e os conflitos políticos não poderão ser dominados e controlados pela classe governante e dominante, nem por seu Estado. Por esse motivo, o primeiro semióforo instituído pelo Estado foi a própria ideia de nação, sujeito e objeto dos cultos cívicos que ela presta a si mesma. Ora, com suas contradições, idas e vindas, a arte modernista de 22 oscila num conflito inarredável, qual seja a destruição do semióforo nação posto pelo Estado e pela classe dominante, e a invenção de uma nação outra, que se tornará, ao fim e ao cabo, um novo semióforo, como será o caso, por exemplo, do Nacional Popular de Mário de Andrade e a Antropofagia de Oswald de Andrade, que são os novos semióforos que destroem o semióforo nação trazido pelo Estado. Eis por quê? Nesse contexto conflitivo e contraditório que o Estado-nação procura ocupar ou ocultar, eu sugiro que nós tomemos a semana de 22 como um semióforo, cuja peculiaridade se encontra no fato de que se insurge contra os semióforos existentes, religiosos, políticos, artísticos, filosóficos, científicos, nacionais,
e institui-se a si mesma contra eles, propondo-se a reinventar as artes, a religião, a filosofia, a política, a sociedade e a nação, reinventando o espaço e o tempo, o sagrado e o profano, o visível e o invisível, pela reinvenção das linguagens das artes. Ou o que Mário de Andrade denominou polifonia poética, ou, diz ele, a liberdade das impulsões líricas que permite cantar tudo. Polifonia poética. Falemos, por isso, muito brevemente da poética, mesmo porque Mário denomina Macunaíma uma rapsódia sobre um herói, nos levando, como Ulisses de Joyce, ao Rapsodo, o nome coletivo de Homero. Eu cito uma passagem do belo ensaio de Teleancona Lopes sobre Macunaíma a respeito da rapsódia. No livro de Mário de Andrade, eu cito, no livro de Mário de Andrade, as metamorfoses se sucedem por força da magia e do universo mítico a que o herói está ligado. A magia é sua aliada, mas seu poder de solucionar situações depende do ritmo do herói, do alcance de sua volição. Faz com que supere a morte. O pensamento mágico de Macunaíma garante a sua função de rapsodo. Fim da citação. Não nos esqueçamos também de que na obra Imatura, Mário se refere explicitamente a Aristóteles. Retomemos um pouco o que diz Aristóteles. Na arte poética, Aristóteles distingue entre poesia e história. Distinção que, como veremos, se desfaz na literatura dos nossos modernistas, com grandes consequências. A poesia, diz Aristóteles, escreve sobre o que poderia acontecer, ou poderia ter acontecido. O seu campo é o possível e o contingente. A história, porém, escreve sobre o que realmente aconteceu. Seu campo é o necessário. A poesia, diz Aristóteles, fala de ações e sentimentos dos seres humanos em geral, enquanto a história fala de ações e disposições de homens particulares e determinados. A poesia se refere ao que é universal nos humanos, enquanto a história está concernida com a particularidade deste ou daquele homem, desta ou daquela ação. Ora, prossegue Aristóteles, a filosofia se ocupa com o universal. E por isso, a poesia é mais filosófica do que a história. Assim, embora filosofia e história se ocupem com a verdade, não o fazem da mesma maneira. A poesia busca a verdade intemporal e, por isso, universal e necessária. A história aspira pelo relato veraz de fatos particulares acontecidos e, portanto, aspira a uma verdade determinada no tempo e no espaço. A concepção aristotélica mantém-se próxima do sentido que a palavra história tem em grego, pois, derivada do verbo historien, ela significa inquirir, investigar, examinar alguma coisa para descrevê-la e explicá-la na sua particularidade. Historiar é observar e descrever fielmente o que se observa. Todavia, ao nos acercarmos aos historiadores gregos, notaremos que, se de um lado eles conservam esse sentido original de historien, eles afirmam que descreverão os acontecimentos que testemunharam como observadores diretos ou que foram observados por testemunhas oculares, cujos relatos o historiador reproduz fielmente. Embora eles digam isso, de outro lado, porém, o seu escopo é captar o universal nos feitos narrados. Em outras palavras, diferentemente do que diz Aristóteles, os historiadores não pretendem simplesmente descrever fatos e feitos particulares,
mas eles propõem explicá-los e interpretá-los, dando-lhes um alcance maior do que a particularidade espacial e temporal que tiveram. Assim, ao iniciar e inaugurar a história, a obra História, Heródoto afirma que a escreveu, e eu cito, para evitar que os vestígios das ações praticadas pelos homens se apagassem com o tempo. Fim da citação. Afirmação que situa a história no campo dos memoráveis, isto é, de tudo quanto é digno de ser lembrado. No entanto, a partir do século XVIII e, sobretudo, do XIX, o tempo ganha espessura própria, isto é, a realidade é concebida como temporal. Surgem as ideias de progresso, evolução, emancipação do gênero humano, que pressupõe a ideia de continuidade, em que o passado é causa do presente e este é causa do futuro, de sorte que a história não é o relato do que aconteceu, mas é a trama do próprio mundo, em um processo contínuo de acontecimentos que se produzem uns aos outros. A esse respeito, no final, quase, de Le Mot et les Choses, Foucault escreve, e eu cito, a partir do século XIX, a história é logo dilacerada, segundo um equívoco impossível de dominar, entre uma ciência empírica dos acontecimentos e um modo de ser radical, que prescreve o seu destino a todos os seres singulares, incluindo estes seres singulares que somos nós. A história é a praia mais erudita, mais prudente, mais vigilante, a mais sobrecarregada da nossa memória, mas também o fundo do qual todos os seres vêm à existência e ao cintilamento precário. Fim da citação. A descoberta de que o tempo é constituinte dos seres, ao alterar a ideia de história, recupera uma tradição perdida, a da utopia, e a modifica. Essa modificação da utopia é o que eu acredito se encontra presente em 22, na semana de 22. Numa carta a Erasmo, Thomas More, inventor da palavra utopia, explica que a emprega no sentido negativo. U, topos. O prefixo u, em grego, é negativo, né? Utopos, isto é, o lugar nenhum. O significado negativo da palavra indica o traço definidor do discurso utópico. O não lugar é a afirmação do absolutamente outro, o encontro com a alteridade absoluta. Na busca de uma alteridade absoluta que seja uma alteridade perfeita, a utopia é a visão do presente sob o modo da angústia, da crise, da injustiça, do mal, da corrupção, da rapina, do pauperismo, da fome, da força dos privilégios e das carências. Ou seja, o presente como pura violência. Por isso mesmo, a utopia é normativa. Ela propõe um mundo tal como deve ser, em oposição a este mundo cruel de fato existente. A utopia é totalizante, isto é, a representação de uma sociedade inteiramente outra, que negue todos os aspectos da sociedade existente, isto é, instituições, leis, valores éticos, valores políticos, valores estéticos e cognitivos, permissões e proibições, forma do poder, da propriedade, da religião, da família, das relações pessoais, das relações entre os adultos e as crianças, entre os adultos, as crianças e os idosos, e assim por diante. A utopia é uma expressão peculiar da imaginação social, procurando combinar o irrealismo, isto é,
a crença na total transparência do bom social e o realismo, por meio da apresentação, nos mínimos detalhes do que é necessário à nova sociedade. No momento em que ela surge, lá no 16, a cidade perfeita, para a utopia, a cidade perfeita existe desde tempos imemoriais. Ela está protegida pela geografia, que a esconde sempre numa ilha, no vasto mar-oceano, cercada de bruma. Quando você pega todas as utopias, inclusive a Atlântida lá em Platão, é essa ilha escondida no mar-oceano, cercada de bruma, e a qual, por acidente, por causa de um naufrágio, alguém chega. Assim, a sociedade imaginada que o náufrago vê, ela pode ser vista como a negação completa daquela que é realmente existente. Porém, a partir do século XIX, a utopia vai passar por uma modificação profunda. Ela vai se tornar, não, a descoberta de uma sociedade perfeita e memorial, mas a visão de uma sociedade futura, a partir da supressão dos elementos negativos da sociedade existente. Opressão, exploração, dominação, desigualdade, injustiça. E a partir do desenvolvimento dos seus elementos positivos, conhecimentos científicos e técnicos e as artes, indo numa direção inteiramente nova. O fundamental, porém, é que em qualquer desses dois sentidos que a utopia tem, só pode haver utopia quando se considera possível uma sociedade totalmente nova, cuja diferença a faz ser absolutamente outra, e, sobretudo, que ela seja eutópos, ou, como exige o prefixo grego eu, um lugar feliz. A utopia é desejo de felicidade. A partir, portanto, do século XIX, com a nova concepção da historicidade como aquilo que somos nós e o mundo, uma utopia não é um programa de ação, ela é um projeto de futuro, um exercício de imaginação. E o utopista está consciente do caráter prematuro e extemporâneo das suas ideias. A ideia de que a água do mar viraria limonada, né? Não Fourier. E o utopista está consciente do caráter prematuro e extemporâneo de suas ideias, que por isso não podem ser postas num programa. No entanto, o discurso utópico pode inspirar ações, ou o que nós poderíamos chamar uma utopia praticada, que assume o risco da ação, pois só pode haver utopia quando se considera possível a criação de uma sociedade totalmente outra e nova. Eis porque, com a mudança da concepção de história, a utopia deixa de ser uma fantasia intelectual para se tornar um projeto cultural e político, no qual o possível está inscrito no tempo. A história deixa de ser a narrativa dos grandes feitos e de acontecimentos acidentais, para ser concebida como ciência do encadeamento causal necessário dos fatos e das instituições humanas. E por isso, agora, a utopia é deduzida de teorias sociais e científicas. A sua chegada é possível, porque a marcha da história e o conhecimento das suas leis universais tornam legível o progresso do qual ela é a expressão mais alta. Ou seja, surge a ideia de uma revolução social. É nesse contexto que se realiza
A crítica de Engels e Marx ao socialismo utópico. A utopia, dizem eles, é um pressentimento, é uma prefiguração de um saber sobre a sociedade que o marxismo resgata no plano da ciência da história. Ou seja, assim como da alquimia se passou à química e da astrologia à astronomia, assim também é possível passar do socialismo utópico ao socialismo científico. O socialismo utópico é uma sabedoria afetiva, expressão do imaginário dos oprimidos. Em contrapartida, o socialismo científico é o amadurecimento racional de sua prática política. Nesse sentido, o socialismo científico é a passagem do afetivo ao racional, do parcial ao totalizante, da antecipação ao pressentimento à emancipação revolucionária. Em outras palavras, o socialismo utópico ergue-se contra o sofrimento dos humilhados e ofendidos. Mas o socialismo científico é o conhecimento das causas materiais, econômicas e sociais, da humilhação, da ofensa e da opressão. Ou seja, o modo de produção capitalista fundado na propriedade privada dos meios sociais de produção. A revolução socialista será, por isso mesmo, a passagem à propriedade social dos meios sociais de produção. E essa passagem será a ação política da classe economicamente explorada, oprimida e ofendida, quando, por sua organização, conhecer-se a si mesma como classe. No entanto, como sabemos, a Revolução Soviética, de um lado, o nazismo e o fascismo, do outro, transformaram a utopia em distopia. Ou, com o prefixo grego di, indica o lugar dividido, o lugar destruído por divisões. E a unificação, feita de maneira perversa e malévola. Enquanto a utopia constrói a figura da sociedade justa, abundante, livre e feliz, a distopia exprime uma sociedade malévola, perversa, cruel e infeliz. Mas as distopias têm uma dimensão crítica inegável. No entanto, a sua dimensão crítica é sempre soterrada pelo imaginário distópico, ou, como escreve Calcagno, pelo fantasma da catástrofe. Na utopia, o ponto de partida é o intolerável, a injustiça, a mentira, o sofrimento humano, de maneira que a esperança utópica provém da sua energia como projeto e praxis, como trabalho do pensamento, da imaginação e da vontade para destruir o intolerável. O intolerável é o seu ponto de partida para destruí-lo. Em contrapartida, na distopia, o intolerável não é o ponto de partida, é o ponto de chegada. A peculiaridade da semana de 22, penso eu, é que ela inaugura, para os anos que virão depois dela, o contraponto incessante entre o semióforo utópico da criação do novo e o semióforo distópico imposto não só pela tragédia soviética, pelo horror do nazifascismo e pela realidade brasileira no interior do capitalismo em escala planetária. Por isso, quem há de se surpreender que depois de 22, Oswald tivesse que abominar a distopia soviética e rumar para a utopia antropofágica? Quem há de se surpreender que um modernista pudesse cantar o verso "Vou-me embora para Passárgada, aqui eu não sou feliz"? Num grito utópico, diante de um mundo distópico, grito que ecoará nos levantes de 68,
quando cintila nos muros o canto. Sejamos realistas, peçamos o impossível. Muito obrigada. E neste sentimento imenso e utópico, agradecemos imensamente a professora Marilena Chaui. Agora, pedimos breves instantes para os necessários ajustes técnicos antes da primeira mesa. Retomamos em instantes.
E agora, após esse belíssimo prólogo, conferência da professora Marilena Chaui, a mesa inicial se propõe a discutir modernismo e utopia por meio dos diversos atos em perspectiva comparada do início do século até os anos 60. Convidamos para apresentá-la e mediá-la a senhora Kelly Adriano de Oliveira, doutora em Ciências Sociais pela Unicamp, educadora, ativista antirracista, pesquisadora, curadora e gestora cultural. É gerente adjunta da Gerência de Ação Cultural do SESC São Paulo. Kelly, por favor. Olá, boa tarde. Obrigada, Andréia. Boa tarde para todas as pessoas que nos acompanham. Meu nome é Kelly e é com satisfação que realizo a mediação da primeira mesa do seminário Diversos 22, Levantes Modernistas, que abre um amplo ciclo de ações do SESC São Paulo para pensar as diferentes reverberações do arco do tempo marcado pelo bicentenário da independência do Brasil e o centenário da Semana de Arte Moderna. Antes de apresentar as participações nessa mesa, ampliando as práticas de acessibilidade, para que todas as pessoas vejam, farei minha autodescrição. Sou uma mulher negra, de pele clara, cabelos castanhos encaracolados, curtos, na altura das orelhas. Visto uma blusa azul clara, de gola alta, uso um brinco colorido com estampas africanas, em tons de laranja, preto e amarelo. Atrás de mim, uma estante de madeira escura, com livros e suas capas de diferentes cores. Nessa primeira mesa do seminário, chamada Modernismos e Utopias, temos a participação de Francisco Alambert, doutor em História e professor do Departamento de História da USP, onde leciona História Social, História da Arte e História Contemporânea. Publicou, entre outros, História, Arte e Cultura, Ensaios, Editora Intermeios, 2020, e em 2004 recebeu o Prêmio Jabuti por Bienais de São Paulo, da Era do Museu à Era dos Curadores, pela editora Boitempo. É curador do Seminário Diversos 22, Levantes Modernistas. Também nessa mesa temos Andréia Giunta, escritora, pesquisadora do CONICET, que é o Conselho Nacional de Investigações Científicas e Técnicas, professora da Universidade de Buenos Aires, foi curadora da 12ª edição da Bienal do Mercosul em 2020, e da exposição Pensar Todo de Novo, Rolf Gallery, Buenos Aires, em 2020. Andréia também foi curadora da mostra Mulheres Radicais, que esteve na Pinacoteca de São Paulo em 2018. E, por fim, Christopher Dunn. Christopher é professor associado na Tulane University, nos Estados Unidos, e docente do Departamento de Espanhol e Português, e no Programa de Estudos da Diáspora Africana. É filiado ao Centro Roger Taylor Stone para Estudos Latino-Americanos. Autor, com Cristina Yamagami, de Brutalidade e Jardim, A Tropicália e o Surgimento da Contracultura Brasileira, entre outros. Ao longo das apresentações, quem estará acompanhando o seminário poderá colocar suas observações e questões pelo chat, que, na medida do tempo disponível, traremos para a nossa conversa com os participantes e a participante da mesa. Bem, como disse o professor Francisco Alambert no artigo Debate sobre Semana de 22 pode ajudar país a sair do esgoto atual, publicado no jornal Folha de São Paulo no último domingo, 25 de setembro, há muito mais perguntas do que respostas no tempo que nos condena ao distanciamento ou à aproximação dos desejos modernistas. Assim, e tomando o conceito de tempo espiralar da professora Leda Maria Martins, em que performance da memória inscreve-se por meio de inúmeros processos cognitivos, assertivos e metafóricos, tanto conceituais quanto formais, que transcriam e representam presença e herança, conectando circularidades entre passado, presente e futuro, quais são as heranças deixadas por 22 e suas transformações? Em tempos distópicos, os sonhos modernistas são hoje alegorias de Brasil? A importante experiência da Semana de 22 para a História da Cultura nos ajuda a constituir imaginários de país, sem a hegemonia de pensamentos, com novas epistemologias e a partir de diversas narrativas para refundá-lo em um novo projeto?
quais legitimidades narrativas e representações de país estavam e estão em disputa. Em tempos em que intelectuais e artistas são considerados inimigos do Estado, o que significam as ideias da Semana de 22, do direito permanente à pesquisa estética, atualização da inteligência artística brasileira e estabilização de uma consciência criadora nacional. Nos diversos olhares possíveis para a Semana de Arte Moderna e sua atuação como levante no turbilhão propositivo de projeto estético-político de nação do futuro, e em suas contradições e utopias, o que a Semana de 22 tem a dizer sobre 2022? Quais as utopias modernistas? Quais as utopias de futuro? Passo a palavra ao professor Francisco Alambert e peço que, antes de trazer suas colaborações para nossas reflexões, faça sua autodescrição. Obrigada. Boa tarde a todos, a todes. É uma honra imensa estar aqui. Eu estou numa biblioteca, num escritório cheio de livros, não muito arrumados. Sou um homem bastante branco por fora, tenho cabelos que se tornam grisalhos, olhos verdes e uso um óculos de aro preto, acho. Eu estou ainda muito impactado pela fala, pelo prólogo da professora Marilena, né, que agora a Kelly completa, né, que traduz em termos conceituais e afetivos o que nós planejamos fazer aqui, o que hoje começamos, né? E começamos muito bem, né? É uma honra estar com minha querida Andrea Giunta e com Christopher, duas pessoas que têm trabalhos fantásticos sobre a arte, a música e a cultura do Brasil em relação ao modernismo mundial, no caso da Andrea, tudo argentino, e ela vai nos falar disso já, não só argentino, né? Eu queria retomar, porque este é o assunto, no fundo acho que é uma espécie de continuidade do prólogo da Marilena, né? Agora trazendo para uma perspectiva histórica, ela também fez, né? Eu quero falar de como pensamos, né, como esse seminário foi pensado junto com essa fabulosa equipe do SESC, do SESC Formação, e aí a palavra formação ganha o seu sentido mesmo, né, que não deixa de ser utópico, né, e que é um trabalho realmente fascinante, e a introdução do Danilo agora há pouco explicou isso muito bem também, né. O termo utopia, a Marilena nos introduziu lindamente. Eu quero falar rapidamente, antes de começar o texto propriamente, que eu preparei aqui para a gente falar, que tem a ver com um artigo que foi publicado na Folha, que já foi citado aqui, da ideia do levante. Eu trouxe esta ideia, a Marilena, esse termo apareceu na Marilena aí, na fala dela, inspirado, sem dúvida, numa linda exposição que o historiador da arte, Didier Berman, fez alguns anos atrás, chamada Soulèvement, chamada Levantes. Essa exposição veio para o Brasil, ficou no SESC, eu participei da parte brasileira dela, e eu acho que o Berman, ele levanta ele próprio, algo que nos é muito particular quando discutimos o modernismo no Brasil, especialmente a semana, né? Ele define, não vou entrar na questão de como é que ele constrói o conceito, mas ele entende levante como um gesto sem fim, incessantemente retomado. Na exposição, ele organiza isso a partir de um diálogo de imagens, de levantes,
que podem ser os levantes do mar, tomado por fotógrafos ou cineastas, pode ser o levante de 68, em Paris, ou em São Paulo, ou em Buenos Aires. O que é fundamental, isso é muito diferente, né? Nós estamos fazendo aqui correlações de imagens, nós vamos fazer grandes correlações de ideias, né? De perspectivas, de imagens, de semióforos, como a Marilena acabou de explicar, né? Portanto, é como um levante, como um gesto sem fim, né? Que é incessantemente retomado, e daí vamos, sobretudo nesses dois dias agora, discutir como essa retomada se levanta, né? Contra ou a favor, né? Em todas as suas contradições, da semana no século da semana. Isso porque, e agora entrando na questão histórica propriamente, apenas 40 anos antes da Semana de Arte Moderna, as questões centrais no debate brasileiro sobre cultura e política poderiam ser resumidas mais ou menos a estas. Devemos ou não abolir a escravidão? Como fazer parte do concerto das nações modernas, da lógica do trabalho livre, moderno e já industrial, já para nós, né? É a monarquia ou a república a forma política imprescindível para o Brasil do futuro? Culturalmente, éramos meros copistas das ideias e das formas estrangeiras e, dessa maneira, condenados a adaptá-las, formas e ideias que nos seriam sempre estranhas? Ou, ao contrário, tínhamos uma cultura própria, original, e deveríamos, assim, nos afastar de toda a influência impura e estrangeira? A brasilidade, afinal, era motivo de ufanismo, como de Antônio Celso, ou era uma sina de tristeza, como em Paulo Prado? Estas eram as questões. A extraordinária proximidade histórica entre 1880, quando essas questões estão colocadas, e 1920, mostra simultaneamente o quanto o tempo no Brasil pode estar defasado e o quanto ele pode acelerar muito rapidamente. Os artistas modernistas, todos nascidos entre fins da década de 80 e início da década de 90 do século XIX, são tanto descendentes desses embates do passado pós-colonial quanto foram apóstolos das novas ondas trazidas pela civilização industrial. Dito de maneira mais clara, eles forçosamente tinham que se debater com o passado recente, que não passava, e com o novo, que já tardava. Essas contradições e permanências são tanto a base da história da semana quanto são a matéria mesma da história nacional. Por isso, a semana é o mais importante fato histórico do Brasil moderno, fato histórico cultural do Brasil moderno, né? Do ângulo da história da cultura. É um gesto de levante e, por isso, ela recebe uma outra existência, uma existência histórica. Quer dizer, ela adquiriu a capacidade de ser inventada e desinventada, amada e odiada, reconstituída e desconstruída em todos os momentos em que a história do Brasil moderno, de suas utopias e distopias, precisa ser posta na ordem do dia ou no silêncio da noite. Semana de 22 é entendida consensualmente como uma performance em forma de ato de guerrilha de jovens burgueses antiburgueses, dando-se a isso ora sentido positivo, ora negativo. Né? Praticamente ninguém, sobretudo os participantes, nega o fato de que a semana nasceu para ser mito, entre aspas, para ser reiteradamente narrado, para ter caráter marcante e motivador. Levante. Para tanto, o fogo deveria arder muito mais e muito depois daqueles dias de fevereiro de 22, muito além do Teatro Municipal. Rubens Borba de Moraes, aquele dandy bibliófilo moderníssimo, descendente do próprio Borba Gato, disse que eles queriam, no mínimo, descoelionetizar a literatura
e desperrepizar a política. Vocês vão te convir comigo que era um bom início de conversa. Não há uma história da semana que não tenha que ser também uma história do século brasileiro da semana, já disse isso. A história de 22 é uma guerra de interpretações, de afirmações que renascia todas as vezes, especialmente em seus aniversários decenais, como estamos chegando agora, em que ela era admirada e nas vezes em que era ou é escarnecida. Se nos dias de fevereiro de 22 a resposta agressiva e barulhenta da plateia foi parte da performance, tanto quanto o que acontecia no palco do Teatro Municipal, ou nos salões modernos dos donos do café, sempre que se falou de 22, esse ato se refez. Pelo menos até o momento em que, lá por volta dos anos 80, a semana foi desaparecendo como emblema para todas as mudanças. Desde então, ela passou a ser cada vez menos efusivamente comemorada, ainda que permanecesse como uma fantasmagoria a assombrar o sono dos ricos. A semana é um fato sacralizado, portanto, como evento símbolo da mentalidade renovadora e moderna no Brasil. Ora, repetir isso, destacando seu aspecto mais ou menos regressivo, como se fez lá nos anos 80 e, em grande medida, continua se fazendo até hoje, é tão válido e banal quanto repetir a efígie de que os dias de fevereiro de 22 foram equivalentes aos dias de outubro de 17. Mais do que o rol de intrigas, o que interessa saber é que a história da semana é a história do século XX querendo saber quem somos e para onde vamos, com mais ou menos desatino. O que sabemos, sem dúvida, é que os participantes começaram a escrever uma história de seu evento fundador, elegendo os pontos a se privilegiar, que se tornariam, desde então, os pontos a serem afirmados ou negados. A partir daí, a Semana de Arte Moderna tornou-se uma efeméride oficial e passou a ser recontada e reinventada conforme os interesses e necessidades de cada época em que o Brasil teve que pensar ou repensar sua diferença, sua modernidade peculiar e trágica. Nas duas primeiras décadas do século XX, o movimento modernista, cujo centro foi a Semana de 22, mas obviamente não começou e nem se encerrou nela, acende diferentes processos de afirmação e construção de legitimidade. O moderno, o nacional e, sobretudo, Marilena já falou disso, o desejo de revolução, ainda que apenas um levante. Tudo isso constitui os seus terrenos de disputa e embates. Os projetos estético-políticos de Mário de Andrade, a antropofagia oswaldiana, o anarco-comunismo do Clube dos Artistas Modernos de Flávio de Carvalho, por um lado, o lado bom, por outro, a direita nacionalista e fascista, o outro lado, terrível e contemporâneo. Tudo se torna turbilhão em meio à crise de 29, à Revolução de 30 e à ditadura do Estado Novo. Foi só a partir dos anos 40 e 50 que o modernismo de 22 passou a ser comemorado, e entre aspas, porque esta comemoração começou pelo negativo. Em seus 20 anos, a semana foi incendiada pelo seu mais insigne representante, Mário de Andrade. Ele inaugurava, no contexto da ditadura do Estado Novo e da Segunda Guerra Mundial, do nazifascismo, a crítica modernista ao modernismo, paradoxalmente fazendo cinzas do passado inconsciente, essa expressão é dele, e convocando, aí já no velho estilo do Levante de 22, os artistas a, palavras dele, marcharem com as multidões. Em sentido bem menos paradoxal, e seguindo os ares otimistas posteriores, depois de 45, depois do fim do Estado Novo e da guerra, Oswald de Andrade e Lorival Gomes Machado chamam de volta o modernismo da semana como exemplar impulso para um novo tempo que viria, por isso, em seus 30 anos, em 1952, o legado da semana receberá uma releitura engajada e otimista, justamente do mais radical intelectual modernista, o crítico de arte militante socialista Mário Pedrosa. Entre o Mário
de 42, o de Andrade, e o Mário, de 52, o Pedrosa, e diante dos ventos favoráveis do desenvolvimentismo, um segundo momento modernista se constituía. É aquele momento que corre até os anos 60, em que, segundo a ironia do Robert Schwartz, estávamos nos tornando irreconhecivelmente inteligentes. Coisa que acabou logo. Nos anos 60, o modernismo de 22 ressurgia como vanguarda no contexto dos levantes, insurgências e revoluções, imaginárias ou não, mundiais, como a Marilena também se referiu. Ao mesmo tempo, e na contramão do fracasso dos sonhos modernistas representados pelo golpe militar triunfante. Tanto e de tal maneira que as comemorações dos 50 anos da semana em 1972 serão tingidas pelo verde-amarelismo e pelo nacionalismo escatológico, autoritário e reacionário. E pior, ainda assim, modernizador. O turbilhão agora se torna uma terra em transe e encontra na oposição entre o nacional popular, que reivindicava a herança do Mário de Andrade, e o tropicalismo, que reinventava a antropofagia oswaldiana na chave do desencanto, o seu grande embate. As décadas seguintes, caminhando para o fim do século, serão marcadas, ora pela continuidade do debate, ora pela descrença completa dele, como nas releituras pós-modernistas. Nesse caso, o segundo tempo modernista chegava ao fim. O modernismo, do qual a semana se tornou o acontecimento simbólico mais imponente no Brasil, pode ser entendido como um processo contínuo, de contínuo levante, em favor de diversos e contraditórios projetos de modernização e complexa busca de autonomia criativa dentro da modernidade. Modernidade é o novo tempo do capitalismo. Tal processo não foi de modo algum exclusivo do Brasil no século XX, ao contrário, era parte de um conjunto de ações não menos decisivas, não menos contraditórias e abertas, sobretudo latino-americanas. E isso Andréa Giunta nos falará logo. Por isso é preciso pensar os diversos atos modernistas, também em perspectiva comparada, do sul ao norte das Américas, e Christopher Dunn falará isso também. É assim que esse seminário, enfim, foi pensado, né? Pensado junto com a equipe de formação do SESC, né? Porque o centenário da semana se levanta novamente, agora diante de um novo tempo de fracasso. Em andamentos neoliberais, novas e velhas vozes constituem o turbilhão de horizonte rebaixado, frequentemente distópico, no sentido da Marilena, da fragmentação de projetos e sentidos. Tempos de bolsonarismos, de antimodernismos patrióticos, de autoritarismos em várias direções. Diante dessa vanguarda do obscurantismo, que é a nossa contemporânea, só uma pergunta é essencial. O que os modernismos de 22, ele mesmo e as suas reinvenções já seculares, têm a dizer sobre o Brasil de 2022? Walter Benjamin, no incendiário ensaio Experiência e Pobreza, que é de 1933, sob as botas da ascensão do nazismo, notou que o momento decisivo da primeira metade do século XX opunha duas formas de barbárie. Havia os bárbaros, os fascistas, entregues aos imperativos destrutivos e catastróficos do horror que a Primeira Guerra Mundial e a crise econômica criaram, né? Aquilo que Freud chamou de pulsão de morte. E havia os novos bárbaros, que ele identificava com os artistas modernos, que também eram destrutivos, porém plenos de pulsão de vida, de futuro, de utopia, no sentido da Marilena. Esses, juntos com os revolucionários das ruas, formavam essa desejada, segundo Benjamin, nova barbárie. Né? Sua característica, diz ele, e eu estou citando, é uma desilusão radical com o século e, ao mesmo tempo, uma
total fidelidade a este século. Quando se queima a estátua de um antepassado de classe de muitos dos modernos da semana, contra o qual eles mesmos se insurgiram com seu fogo de palavras e gestos, é 1922 que se realiza no presente ou o seu contrário? O passado é, na urgência do agora, um velho semióforo, na figura potente usada pela Marilena para entender os mitos fundadores, ou é combustível para a utopia incendiária? E, dessa maneira, um levante ainda vivo na luta contra o passadismo, ou todos os passadismos, mais do que secular, do autoritarismo social e político do Brasil. Né? A semana foi elitista ou não foi? Foi auto-engano? Foi mito inventado? Ela está superada e substituída pelos novos arranjos identitários? Ainda podemos ser antropófagos? Não. Sérgio Vaz vai nos falar isso no final. Há muito mais perguntas do que respostas no tempo que nos condena ao distanciamento ou à aproximação dos desejos modernistas. Né? Uma utopia afetiva, como disse a Marilena. Né? Entretanto, as perguntas têm que ser, e eu espero que esse seminário faça isso, tenho certeza que fará, as perguntas têm que ser suficientemente boas para que possamos desejar levantar do esgoto do contemporâneo e queimar, sim, estátuas, semióforos, velhos ou novos. A semana fará 100 anos o ano que vem, já está fazendo, e Marilena Chaui fez 80 anos alguns dias atrás. Acho que as duas coisas podem muito nos inspirar um desejo, um sonho de futuro. Era isso, muito obrigado. Muito obrigada, Francisco Alambert. São falas inspiradoras, né? Desde a fala do professor Danilo, passando pela professora Marilena Chaui, e agora, né, todas as suas recolocações. É muito, muito importante que esse sentido de levante tenha esse sentido, né, potente de dinamizar, de esperançar, né? E as artes caminham nesse lugar, né? É muito potente quando você fala de um tempo e do outro, e na verdade esse entre tempos, né, tem essa potência fervilhante que faz com que, né, sigamos. Bom, muito obrigada. Então agora vou passar para a Andréia Giunta. Andréia, a Semana de Arte Moderna, como disse o Francisco Alambert, é um marco que simboliza o Brasil moderno, o desejo de moderno e suas contradições. Essa movimentação pelo progresso, futuro, autonomia criativa, identidade nacional que se deu em São Paulo, aparece na historiografia como pulsante em diferentes lugares do Brasil, e esse movimento de ideias, criação e pensamento também se desenvolveu em outros países, né, principalmente na América Latina, como o Alambert também já mencionou, né. Pensada como uma região cultural em uma perspectiva decolonial de território, né, não com fronteiras, o que outras vanguardas artísticas estavam dizendo? E como reverberam no que as artes estão dizendo hoje? Você pode nos trazer essa perspectiva, né, o modernismo, as utopias, as vanguardas intelectuais e artísticas nos países, quais as interlocuções com as vanguardas modernistas aqui do Brasil? Peço que antes, por favor, faça sua autodescrição. Obrigada. Muito obrigada, Kelly. Vou fazer a minha descrição em português e depois eu vou falar em espanhol. Sou uma mulher de mais de 50 anos, eu tenho cabelo escuro, com um pouco de ondas. Fico no meu escritório com os quadros que eu amo e os livros. Estou com uma blusa preta e um colar que tem distintos cores de marrom. E estou muito agradecida pelo convite para fazer a minha apresentação hoje. Vai ser uma apresentação onde estou fazendo uma pergunta historiográfica, não? Como foi contada a história da arte da América Latina,
o que é a modernidade, como foi feito o mapa da modernidade, e propondo uma regionalização do arte moderno da Europa para dar visualidade às modernidades desde uma perspectiva paralela, também as vanguardias simultâneas, e considerar também... Vamos considerar... Diante da época da metáfora, da raiz, para entender a modernidade na América Latina. Então, é um modelo de análise que pode ser discutido. Então, eu vou compartilhar com vocês um PowerPoint que eu fiz para essa apresentação. Vou passar agora, vou falar em espanhol, e por isso vocês vão ficar com a tradução em português. Bem, aqui tem o título da minha apresentação. Aqui está o título da apresentação. Modernidades paralelas, vanguardas simultâneas, horizontes de época e metáforas de enraizamento, a regionalização da arte moderna na Europa. Eu gosto de observar a cena da América Latina desde o ângulo periscópico que nos oferece a criatividade artística, porque junto com o crescimento das grandes cidades, tinha sido feito a partir do século XIX a relativa estabilidade das instituições políticas com o crescimento da exportação e da articulação das economias, foi definido com força uma paisagem de emergência e estéticas múltiplas, manifestas e trajetórias artísticas, obras e um programa que se autorrepresentava de vanguardada, que tomava partido e fazia parte da arte latino-americana com singularidade. Vamos ver o livro de Beatriz sobre Buenos Aires, sobre uma modernidade periférica que descreve a percepção do urbano transformado a partir de uma pintura solar. Mas vamos ver esse cenário. Como acontecimento inaugural, a semana de 2022, para então, a partir de aí, criar um artigo prático com 5 casos adicionais. Martín Fierro, Torres Garcia, Moralismo Mexicano, Wilfredo Lam e a revista de arte abstrato Arturo. E aí, a partir disso, propomos uma constelação de ideias de vanguarda que escolhemos interpretar como simultâneas a outras que eram formadas a partir dos centros e simultâneas a outras que eram formuladas nas diferentes cidades da América Latina. A modernidade paralela se refere aos anos compreendidos nos anos 20 e o final da Segunda Guerra Mundial. E com que perspectiva? Com aquela que vemos as modernidades latino-americanas como desprendimentos e uma revisão borbulhante de ideias, sempre entendidas com relação a um centro gerador, que é a Europa, e uma versão limitada da Europa, ou seja, apenas poucas cidades, e uma geografia que depois da Segunda Guerra Mundial incorpora Nova York, uma cidade dos Estados Unidos, e a arte moderna numa parte do Ocidente. E mesmo que os livros anunciam a arte moderna desde uma perspectiva universal, a arte moderna é algo consolidado, que se expande do centro até os seus satélites. E, obviamente, eu não quero apagar os coletivos dos artistas latino-americanos e também da cultura europeia. Existiram intensos diálogos transoceânicos e quase todos os artistas lançaram manifestos ou apresentaram obras que estiveram antes na Europa. E, obviamente, produziam textos, imagens, impressões, reproduções, e um diálogo muito fértil de originais e cópias,
entre contemporâneos de uma visão crítica, como Fernando Braz, quando ele revisitou o Museu de Reprodução Pictória da Universidade Nacional de San Marcos. Vocês têm aí uma imagem dessa instalação do Fernando Braz. E essa instalação, ela reunia as cópias que vinham dos grandes museus do mundo e que foram adquiridas nos anos 40, 50, para criar esse museu de cópias. E o artigo através do qual foi encarregada essas cópias, solicitada essas cópias, foi aí que o Fernando Braz copiou o Maine. Então, a gente vê as cópias dos documentos originais, feitas à mão pelo artista, ou seja, é uma cópia original, entre aspas, né, entre as cópias originais. E as cópias originais do museu, que eram cópias de originais, estavam nos museus europeus. Então, nessa instalação, o Fernando Braz, ele falava com ironia a precariedade do sistema de arte do Peru e também se perguntava sobre esse canal ocidental e os originais e as cópias. E essa instalação foi exposta na Bienal de Veneza. E foi interessante porque o artista decidiu enviar para Veneza cópias das cópias originais do Museu de Cópias. Então, deixou aí em Lima os originais que copiam os documentos do artigo, do arquivo. Na verdade, ele deixou em Lima cópias das cópias originais do arquivo e enviou as cópias originais feitas por ele, desse arquivo, para Veneza. E aí produziu todo um emaranhado novo aí entre cópias e originais. E assim as relações entre esses objetos ficou todo enrolado e que gerou uma pergunta. O que é original e o que é cópia nessa grande constituição dos museus dos cânions estéticos? E a pergunta, então, que é pertinente para a produção da arte contemporânea, que trabalha com relação a cópias e produções originais, também dá lugar aos modernistas, porque não é claro na gênese da modernidade como é gerenciada a ideia da invenção sobre a qual está baseada a história das vanguardas artísticas euro-norte-americanas. Sabemos que como deve ser inaugural também a arte da África e como foi mostrado em 2017 no Museu de Wybram Lee e que declarava que ele não conhecia a arte da África e tinha aí muitos estudos cheios de objetos, máscaras, esculturas. E se falamos dos centros e das periferias, nós deveríamos de considerar a arte moderna europeia como não periférica em relação à arte da África. Por momentos, os quadros do Picasso foram quase cópias literais dos objetos que era visto no Louvre, que também era levado para o seu estúdio, quando os seus amigos tiravam do museu. Então, se vamos considerar algumas coisas que o cânon do arte moderno adorava como evolução e estilo, a arte moderna europeia partiu da relação com a África, uma relação derivada da divisão e saqueamento de um continente que a Europa ordenou dos museus de arte e antropologia da África. E se nós só entendemos as vanguardas latino-americanas como um depois, ou como em função de, ou como uma derivação da Europa, deixamos de lado, por um lado, na verdade, a história da arte moderna e aquilo que constitui o índice dos livros canônicos sobre a arte moderna de Jansen em adiante, e, por outro lado, uma sucessão de diferenças curiosas dos diferentes continentes.
Então, por isso, escolhemos observar a simultaneidade dos processos para, então, a partir disso, colocar nosso enfoque no que é específico, nos traços que se distinguem e que não são expressados no resto da Europa, mas que são constituídos nas modernidades artísticas da América Latina. Sabemos que a modernidade europeia não teria sido possível sem o descobrimento da América, como já foi falado, e que o colonialismo é o outro lado da modernidade, seu lado obscuro. E a modernidade artística europeia não teria existido sem os laços comerciais e coloniais da Europa com a Ásia, a África e a América Latina. E essa região do planeta hoje, ela está na parte sul global, que tem uma metáfora política e cultural para simular o discurso do Ocidente na relação subalterna que existe e que não é escutada até hoje. Vemos nessa organização pós-pandemia um processo complexo de limpeza das instituições da arte nos centros. A contratação de diretores afrodescendentes indígenas nos museus da Europa e Estados Unidos, num momento de devolução também de peças extraídas nos processos coloniais e que foi feito principalmente a partir do Estado francês e os seus museus, e que vem acompanhada de uma nova consciência da historicidade e a contribuição dos diversos sul-s expulsos nos seus discursos canônicos e que produziram uma linguagem específica, publicações, exposições e museus. Precisamos de histórias que cruzem com as geografias, que normalmente é o transatlântico e que produz a colonização e migração da Europa. Precisamos incorporar as outras travessias que também envolviam a escravidão articulada a partir da Europa, suas redes comerciais e as suas necessidades. Dos navios descenderam os corpos que eram alimentados como carvão humano, o processo de expansão do capitalismo global já desde os tempos da colônia. E entre os anos 20 e 40, antes do final da guerra, diferentes atos modernistas, para usar essas palavras-chave que essa conferência provoca, sacudiram a cultura das metrópoles da América Latina. Eu estou apresentando um arquivo arbitrário, mas preciso de alguns desses atos, e eu já peço desculpas com relação àquilo que eu não estou colocando, incorporando, mas vamos pensar nesse mapa e colocar atos. Em 1922, com o lançamento da Semana da Arte Moderna de São Paulo, esse é um ano-chave na percepção de uma nova cronologia que foi colocada em prática. Entre 1924 e 1927, a publicação da revista Martim Ferro em Buenos Aires, e entre 1922 e 1949, uma data que considera o final do Hospício Cabanhas e o retrato do muralismo mexicano. O universalismo construtivo no Uruguai, com a volta de Torres Garcia em Montevideo, em 1934. A realização da reunião de Alfredo Lambe antes do fim da guerra, em 1943, e a revista Arthur, em 1944, onde eram reunidos escritores da Argentina, Chile, Brasil, Uruguai, como ponto de partida de uma vanguarda concreta, em que foi ampliado para toda a América Latina. E todos esses atos modernistas mostravam momentos radicais, com poéticas diferenciadas, que davam uma marca potente para a América Latina. Tiveram manifestos, outros eram expressos por reuniões, em obras visuais, e algumas pinturas foram fundamentais. E podemos denominá-las como imagens de manifesto.
e que condensavam novas formas de entender o mundo. São manifestos sem palavras. E é aquela que rompe com uma toma de posição estética. Nessa ocasião, eu quero dizer que o meu propósito aqui não é contar uma história e considerar... E é um conceito que trabalha com consistência a partir dos anos 60, na Segunda Guerra, e que agora quer provar a sua produtividade nesse período entre guerras. Por isso, ele coexiste com o conceito de modernidade paralelas para mim. Todos esses atos são autorrepresentados como vanguarda, e com isso eu tenho dois significados. Por um lado, eles foram vistos como uma marca no tempo em que avaliavam o passado que era deixado para trás e proclamavam a certeza de um novo começo. E essa marca estava na renovação das linguagens, na específica combustão dos elementos que eles propunham. Por outro lado, e esse é o segundo traço de distinção, essas vanguardas eram vanguardas porque introduziam um questionamento implícito ou explícito das instituições que regulavam o campo da arte. Então, vemos como foram produzidas, e aqui eu não estou fazendo uma apresentação de trabalho desse arquivo, mas de uma descrição de como era feita essas articulações e renovação da linguagem crítica institucional nos diferentes atos aos quais eu vou falar. Então, a semana começou num teatro para dizer que a arte mudava, que a sua residência passava da cidade imperial à cidade moderna e também tradicional. E o artista visual era Anita Malfatti, com o crítico Monteiro Lobato, quando ele aplicava sua obra numa linguagem médico-patologizante. E aí temos um evento publicitário escandaloso, feito a partir da coexistência de diferentes artes e discursos, dança, música, poesia, cultura, conferências, uma combustão. Em 1922, era um ano de relações patriotas, mas ao invés de olhar de forma revisionista e nostálgica o passado, fizemos essa arte em ebulição para que nessa coexistência pudéssemos gerar a chave para esse futuro. E nessa base, então, é possível compreender as bases modernistas que envolvem o manifesto da poesia Pau Brasil, das mãos de Oswaldo de Andrade e da forma visual com a pintura de Tarsila do Amaral, que é um exemplo de imagem manifesto. Isso em 1924. E também o manifesto antropofágico, que é uma fusão do texto e a imagem com essa imagem singular, essa imagem da Tarsila e o texto do Oswald, os dois de 1928. Então, eu entendo que, indo para Buenos Aires e esse movimento da revista Martin Ferro e esses atos, e era satirizada a vida política e os costumes ao mesmo tempo que atuava como um espaço de observação do teatro, a música, como um farol, uma orientação de por onde vai essa vanguarda. Era frequente nas suas páginas, Alberto Prévis, e também a obra de Petrucci e de Nora Borges. Uma artista que podemos pensar como exemplo paralelo ao lugar da Tarsila e Anita Malfatti na modernidade. Ainda que ela não experimentou um ataque da crítica, ela apresentou uma iconografia numa linguagem diferente e que ainda não recebeu o valor ou que fosse feito criticamente na Argentina. E também Pitorucci,
ficam a sua exposição de 1924 na galeria, recebeu violentas críticas que eram feitas como um ingrediente importante na formação de uma cena de vanguarda em relação a Martim Fierro. E nessa exposição, Vitor tinha exposto obras como Alcazul, Capri, em 1918. Também gosto de pensar nas revistas como metrópoles de papel, as revistas em que as páginas funcionam como se fossem os muros de uma exposição, que permitem ir e vir nas suas páginas e acessar o que denominamos uma formação cultural internacional, em que participavam escritores de outras partes do mundo. Há um traço, uma característica inerente da cultura da metrópole, da vanguarda e da modernidade. O moralismo teve uma forma de chamado com uma revista em 1921, que é Vida Americana, publicada em Barcelona em 1921, que convocava um movimento que foi aquele que conceitualiza o artista como um trabalhador. Foi um movimento incentivado pelo Estado, pelo Ministério da Cultura do Estado da Espanha, como revolucionário, a cargo de José Vasconcelos, que diz que pinta muito, pinta rápido e nos espaços públicos. Aqui temos os primeiros murais de Diego Rivera e Siqueiros no antigo colégio de San Ildefonso. E nessas iconografias, o moralismo começa fundindo temas para passar a história, o relato da história do México nos espaços públicos. E a imagem é concedida como um compêndio do histórico e um instrumento educacional. E onde tinha presença as culturas indígenas, os discursos políticos e também a ciência, a ideia do desenvolvimento da ciência e os valores da terra. Não moralismo, mas sim modernismo. Muito bem, e a outra parte do mapa aqui, em 1934, depois de estar vários anos na Europa, ter sido parte do coração da vanguarda europeia, Torres Garcia chegou em Montevidéu, em 1935, onde teve uma conferência inaugural e com uma imagem mágica. Vemos aí um novo olhar para a América. E ele descrevia a cidade de Montevidéu como uma cidade vazia de artes. Torres Garcia, ele parecia que não estava inovando nada quando chegou em Montevidéu. E nessa retórica inerente à vanguarda, ele propunha fundar uma escola de artes nova. E aí, no mapa, ele colocou uma flechinha. E nessa conferência de 1935, ele dizia a emblemática frase: o nosso norte é o sul. E a proposta de Torres Garcia é uma proposta estética, um universalismo construtivo na nova escola de artes, e que também era entendida como uma continuidade com linguagens e sentido de arte pré-hispânica. Então, os integrantes da Associação Arte Construtiva viajaram para o Peru e analisaram as formas, as técnicas da cerâmica e continuavam e fundavam, ao mesmo tempo, uma expressão que misturava a arte e a vida cotidiana, que é uma expressão em que pode ser encontrada essas marcas no Uruguai, na tradição de cerâmica, com um design totalmente diferente. É uma tradição contemporânea que vem até como uma forma de verificar o sucesso desse projeto de Torres Garcia de criar uma escola de arte no Uruguai. Em 1943, depois de ter passado, em 1938, do que aconteceria também a invasão dos alemães a Paris,
depois de ter estado num campo de concentração no Caribe, em Martinica, ele chega em Havana e funda a Tropicalidade Caribenha, e que fala em primeira pessoa da exploração do Caribe, a relação da exploração e a dependência em que ele está. E foi falado muito sobre essa relação com os objetos africanos que Ilan experimentou em Cuba, na Europa. E ele conhece na Europa através de Picasso e a sua relação com Michel Leiris, essas máscaras, esses objetos que estão nos, europeus da Europa, nos museus europeus da Europa. Então, em Cuba, ele recebeu uma formação acadêmica e descobre a África na Europa. E também vemos até que ponto essa cultura africana é a que pertence a ele, que ele nem menciona, nem copia, e essas formas pertencem a ele em primeira pessoa. Nessa pintura, vemos as formas que ele mostra, fundindo com a alternância do calor e frio, criando esse conjunto que expressa a coexistência entre o humano, as deidades dos santuários e a natureza. E ele produz essa pintura manifesta, que introduz a cultura afro-caribenha na linguagem da modernidade. E, por último, nesse arquivo tátil, temos a revista Arturo, publicada quase no final da Segunda Guerra Mundial, e nas suas páginas aparecem artigos que fundam alguns dos conceitos dessa vanguarda abstrata, como é o marco recortado, que é feito por um artista uruguaio, Roger Rothfuss. E essa linha vermelha mostra uma imagem aplicada por uma artista argentina, Lidy Prates, que deixa sua pintura à disposição das diferentes interpretações que foram feitas em Rio da Plata, também no Brasil. E nesse apoio, a revista, que pode ser pensada também como um espaço em que as páginas eram paredes que poderiam passar de forma sucessiva, víamos essas duas ações. Por um lado, um cenário de uma vanguarda completa e que tinha ficado suspensa na Europa no começo dos anos 30. Com abstração e criação em 1931. E Benjamin Mucklow identificou como a extensão imediata ao desenvolvimento lógico das vanguardas do pós-guerra. E na América Latina começou antes. Por outro lado, era mostrado nessa revista uma formação regional em que coexistiam escritores e artistas da Argentina, Brasil, Chile e Uruguai. Uma informação que tinha pontes comunicadoras nos anos seguintes, criando relações materiais de viagens, de correspondências, de publicações, e eu nem vou recriar aqui essa longa história. Acho que eu parei de compartilhar minha tela. Eu vou compartilhar novamente. ¿Por qué utilizo los términos modernidades paralelas y vanguardias simultáneas? Por que são as formas simultâneas a história cunhada pelas vanguardas europeias? Não necessariamente, mas elas são paralelas ou simultâneas durante esse período de tempo que articulou uma ideia de arte moderna na América Latina. Não se trata de estabelecer uma correspondência cronológica, mas de tornar evidente que é uma genealogia da arte moderna que não tem lugar na internacionalmente existida e repetida ao redor
do modelo da unidade ocidental, ou seja, colocar a arte moderna da América Latina, que desenvolveu no período da guerra em termos continentais, regionais e nacionais. Então, nós temos que entender a sua especificidade para acabar com essa ideia periférica que é explicada através da central universal. O início dessa apresentação, em que eu contraponho esse conceito que foi postulado nos anos 80 com relação com as modernidades periféricas, se entende como tal aquelas que ativamente, desde os bordos externos do centro, faziam operações produtivas. É uma percepção que foi magistralmente colocada pela Baestri Sérgio, e o Ortiz Escobar, entre outros, desde os anos 80. Eu mesmo escrevi um ensaio que chamava Estratégia da Modernidade na América Latina, que iniciava da ideia de uma produção poética articulada desde a descentralização. E eu me referia a esse texto de estratégia com uma inversão, apropriação da apropriação, para me referir do movimento como a antropofagia, o universalismo construtivo ou a negritude. Não é, bem, queria deixar bem claro, que a perspectiva desses autores, em que eu mesma coloquei, tenham falta de validade, mas é que no mundo da arte, em que as ideias de origem e existem, existe uma regulamentação do mercado, tão privado como institucional, que opera e vê a arte latino-americana e de outras partes do planeta como uma quantidade reduzida de cidades europeias, como uma fronteira, uma curiosidade, um capítulo especial, fora do relato central da arte, com letra maiúscula, onde você se coleciona e se exibe nos museus de arte moderna no mundo. Então, ele serve como um efeito de descentralização, o que é produzido na canônica canonização do Museu de Arte Moderna de Nova York, que, para contestar politicamente a decisão do Donald Trump de proibir a entrada dos Estados Unidos de cidadãos de 7 países, de Líbia, Sudão, Somália, Síria, Iraque, Irã, o MoMA, ele lançou uma exposição com obra de artistas desses países que estavam guardados no seu acervo e resultou uma coisa tão estranha ou como renovadora. Você vê obras do Picasso, do Matisse, por exemplo, essa do Charles Hossein, do Marcos Grigorian, de Shirana Shabassi, de Parmista Banoli, de Saha Adi e Tala Madani, junta com Matisse e com Picasso. Isso foi uma contestação da geografia para a política, mas uma transformação, mas um relato que o MoMA se conformou e manteve. Então, a gente pensa na consequência não desejada de assumir como produtivo o conceito de periferia. E agora eu paro de compartilhar a minha tela. Já parei de compartilhar, né? Muito bem. Então, eu queria ressaltar os aspectos duplos das vanguardas latino-americanas, que inovavam nas linguagens, tinham uma contravenção da ordem, e fazia isso através desse horizonte da época que assinalava esse futuro e essa utopia, e fazia de uma maneira tão boa, com a metáfora do enraziamento, a Tarsila da Moral, a antropofagia, a cultura pré-hispânica, e a metáfora da inovação, a abstração, os objetos artesanais com relação à vida, as anamorfoses. Todos esses atos permitiam ativar a combustão cultural da vanguarda e a sua relação com o desenho industrial, com o passado anterior à conquista, com a presença indígena, com a presença negra e também com a presença feminina. Vamos destacar que o Brasil é um dos poucos países em que foram as artistas mulheres que marcaram a cena de disrupção e contestação da vanguarda. Do ponto de vista que eu proponho, ele não parte de uma percepção pessoal, mas de uma perspectiva historiográfica compartilhada. Eu quero retomar aqui as propostas do historiador polonês
Priotovsky, que propõe uma história da arte horizontal. No ensaio Tower Horizontal Gesture of the European Avant-Garde, o Petrovsky reaciona com relação à história da arte moderna e exclui a arte que foi feita em países e cidades da Europa do Leste, marginalizadas desde o relato canônico. Então, ele centra a sua análise partindo do Art in the 19th Century, que foi escrito pelo grupo da revista October. Depois de elogiar a atuação da atualização metodológica, a bibliografia do livro, ele apresenta questões de ordem geográfica e diz que, apesar de que nesse volume monumental se incluam informações sobre a Rússia, Brasil e México, Japão, a Europa Central, do Norte e do Sul, ele considera que falta na análise uma geografia crítica que contempla a significação do espaço de um lugar onde os trabalhos foram realizados. Ou seja, se aplica essas exterioridades no modelo evolutivo canônico da evolução dos estilos que estiveram desde as poucas cidades da Europa. E ele fala que esse livro fracassa ao questionar o relato da arte dela em si, não desconstrui a relação entre o centro e a margem dessa arte moderna. As diferenças da história da arte moderna são introduzidas como fragmentos de uma história global e universal estabelecida de uma percepção ocidental da história, e denomina dessa percepção a percepção vertical. Percepção vertical com relação a algumas cidades, Berlim, Paris, Viena, Londres e Nova York, desde que se internacionaliza o modelo. A arte do centro estabelece um paradigma, valores, critérios que se adaptam. O reconhecimento de onde ela se realiza vai depender sempre dos centros. O Petrovsky diz que os artistas tinham uma visão horizontal. Por exemplo, como Bereton fala do paralelismo entre o surrealismo de Paris e de Praga, mas que a história da arte foi escrita orientalizando o que aconteceu fora desse fragmento da Europa. Então, eu concordo com o Petrovsky e com o Dipieszczak-Kravatsky quando ele propõe a provincialização da Europa. De modo equivalente, nós promovemos a arte moderna europeia, que não é uma arte moderna europeia, e sim uma das suas versões, porque de forma paralela você tinha outras modernidades. Incorporando as minhas observações com a dos Petrovsky, eu digo que a simultaneização da vanguarda envolvia várias operações. Primeiro, observar o movimento da inovação da linguagem e a crítica institucional com a relação do seu processo de produção geográfica e culturalmente situados, não com relação às cronologias do centro. Em segundo lugar, dar proeminência às denominações dos próprios artistas, homens, mulheres, que propuseram para nomear as suas intervenções de vanguarda antropofágica, o muralismo, a negritude, o perceptismo. O glossário da arte latino-americana, ele é extenso e ele é intenso. Ele não se define com relação ao cubismo, ou surrealismo, ou conceptualismo. Entre 1922 e 1944, foram produzidos movimentos de transformação da linguagem da arte da América Latina que se autorrepresentaram como vanguardas. Em muitos casos, se tiveram manifestos, outros foram reuniões, publicações. Os restos foram fundamentais como uma imagem e manifestos. E nelas se condensavam novas formas de entender o mundo. Então, foram modernidades paralelas e horizontes de época da modernidade, vinculado ao processo de metropolização, que compartilhava também as poderosas metáforas do enraizamento, que ao mesmo tempo que procurava renovar as linguagens, ele observava um passado pré-colonial
para se tornar uma matéria viva no seu tempo e no seu contexto. Então, é importante ressaltar a distância entre a visão antropológica que as vanguardas europeias forjavam através de saquear os artigos arqueológicos e uma outra que era gerada na América Latina como formas e linguagens de enraizamento. Será mais do que uma estação era trazer ao presente estéticas do passado. Então, aparecia, né, os traços coloniais e uma unidade continental perdida, jamais alcançada depois da estrutura colonial, nos anos em que a América Latina definitivamente era pensada como moderna, ela conseguiu manter essas representações com uma linguagem contemporânea, moderna e simultânea. É importante destacar a simultaneidade no sentido que os movimentos anteriores à Segunda Guerra Mundial, eu digo, na Segunda Pós-Guerra, os artistas não sentavam as vanguardas como estavam acontecendo nas neo-vanguardas dos anos 60. Ao contrário, se trata de uma intervenção inaugural que se estabelece em cenários simultâneos da modernidade. Para falar das neo-vanguardas, a gente tem que considerar não só o modelo escrito pela escola do October, mas em que medida as neo-vanguardas latino-americanas revisitavam as vanguardas latino-americanas. E, em vez de nos referirmos à história da arte moderna, vamos nos referir na história da arte moderna ocidental, desde a multiplicação geográfica e cultural, as noções do cânone e estilo que estavam entrando em crise, as perspectivas transnacionais situadas em lugar das internacionais, me permitem tornar nebuloso o relato evolutivo das formas para impregnar com as circunstâncias em que as obras foram geridas. Isso para ir mais além, que as utopias vinham do coração da sua enunciação, a história da arte que se articula da simultaneidade e não da normalização, que necessariamente hierarquiza, e em vez de ser um relato das estruturas, a marginalização e a colonização, se transformam em um instrumento de emancipação. Muito obrigada. Obrigada, Andréia. Você traz realmente um panorama muito rico, né, contextualizando, é importante demais, né, essa reflexão sobre modernidades paralelas, vanguardas simultâneas e tensionando conceitos de periferia, centro, margem. Muito obrigada. Bem, já que estamos falando de artes, né, já aproveito e passo então para o Christopher. Né, Christopher, que trabalha com essas reflexões também do campo artístico e das influências modernistas. Para além das utopias que moveram a Tropicália, porque ele trabalha principalmente com as questões referentes à Tropicália, você trata da relação também entre artes e violência. A forte repressão política do regime militar, que governou o Brasil de 64 a 85, e a Tropicália como esse movimento articulador dos conflitos e aspirações de uma geração de jovens brasileiros. Novamente, um grupo de jovens, né, reunidos para pensar essa perspectiva, né, modernista para as artes. Christopher, quais diálogos e quais perguntas a Tropicália estabelecia com a Semana de 22 e o que tem a dizer sobre 2022? Peço que antes faça sua autodescrição também. Obrigada. Ah, sim. Meu nome é Cris, eu sou de Chicago originalmente, mas moro em Nova Orleans, em Louisiana, há mais de 20 anos. Sou um homem branco, né, norte-americano, de 56 anos. Tenho olhos azuis e cabelo marrom. E estou usando uma camisa florida. Não uma gravata florida, como o George Ben quer, mas uma camisa florida. Muito bem, gostaria de agradecer o Chico Alambert pelo convite, né, de participar, e toda a equipe do SESC e dos organizadores.
Kelly, como você mencionou, minha pesquisa tem menos a ver com a Semana de 22 e o modernismo, e mais com a Tropicália dos anos 60 e como eles, os tropicalistas, de alguma forma, lidavam com as questões levantadas em 22 e 28, né, sobretudo com a antropofagia. E atualmente eu estou escrevendo um livro sobre o Tom Zé, né, que o último tropicalista, como diz uma biografia muito interessante de Pietro Scaramuzzo, né, um italiano que acaba de lançar uma biografia bem interessante, bem feita sobre o Tom Zé. Meu livro vai ser um pouco diferente, né, mas a biografia tem sido bastante útil. Para começar, eu gostaria de lembrar um momento interessante na forma em que a Tropicália foi digerida, digamos, fora do Brasil. E foi um momento que aconteceu, inclusive, bem depois, quase 30 anos depois do que ocorreu no Brasil, né? Então, demorou bastante tempo, né? Foi nos anos 90, na verdade, no final dos anos 90, em que se espalhou, né, e teve uma espécie de voga tropicalista e entre, sobretudo, alguns músicos experimentalistas nos Estados Unidos, na Europa, em outros lugares do mundo. Isso foi mais ou menos no final dos anos 90. Eu gostaria de começar citando um artigo que saiu no New York Times Magazine, bastante difundido, escrito por um jornalista chamado Gerald Mazzarotti, né? E o título do ensaio é Tropicália Agora, né? E em que ele fala sobre este movimento, a descoberta, né, entre os roqueiros nova-iorquinos da Tropicália, né, que receberam como uma espécie de vanguarda internacional do rock. E citando ele: o que aconteceu no Brasil há 30 anos atrás é o som das coisas por vir. Mazzarotti conta uma história bastante conhecida sobre a Tropicália. Fala sobre seu surgimento no contexto do Brasil autoritário, violento, como Kelly mencionou. Seu diálogo com o rock post-Beatles. Sua dívida em relação à antropofagia, que, segundo ele, inspirou novas formas de bricolagem transcontinental que comentaram o lugar do Brasil no mundo. Naquela época, final dos anos 90, Tom Zé então completava quase uma década desde o lançamento, em 1990, de uma coletânea chamada Best of Tom Zé. Foi pelo selo do Wakaba, que era de David Byrne, né, o ex-integrante da banda Talking Heads, que tem bastante poder cultural nos Estados Unidos, né? E meio que relançou a carreira de Tom Zé, que tinha definhado, né, durante a década de 80. Naquela época, o Tom Zé estava preparando para um turnê nos Estados Unidos com uma banda experimental de Chicago, chamada Tortoise, para promover um disco chamado Com Defeito de Fabricação, ou em inglês, Fabrication Defect, que então fazia bastante sucesso nas rádios mais independentes, universitárias, nos Estados Unidos. Coincidiu também com o relançamento em CD, aquela velha tecnologia do CD, de todos os discos tropicalistas dos anos 60, né, que estavam circulando mundialmente pela primeira vez. E no Brasil, coincidiu mais ou menos um pouco depois do relançamento, do lançamento do best-seller de Caetano Veloso,
o livro, né, Verdade Tropical, um livro de memórias, que teve um papel fundamental em estabelecer uma certa narrativa, né, sobre a Tropicália, né, e explicar a Tropicália. Nessa época, quando li a matéria, eu disse, oh, que interessante, eu estava preparando o meu livro sobre a Tropicália, eu achei fantástico toda essa atenção, e eu imaginava que Tom Zay iria gostar também, porque deu destaque para o ressurgimento, né, o renascimento de sua carreira, de sua importância para a Tropicália, etc. Mas pouco tempo depois de sair o ensaio, ele deu uma entrevista no Brasil em que ele criticou duramente o ensaio de Mazzarotti, citando ele. Eles falam como se Oswald, Antropofagia e Rock Internacional estivessem no centro de toda essa tropicalidade, ou seja, Tropicália, né? Eles não estavam. Antes disso, havia o Nordeste. Ok. A réplica de Tom Zay chama a atenção ao distanciar-se de uma certa tradição crítica que remete aos primeiros ensaios sobre a Tropicália como uma rearticulação da antropofagia nos anos 60. A chamada retomada oswaldiana era o termo que se usava naquele tempo, no final dos anos 60. Agora, é preciso reconhecer que a antropofagia é um tropo complexo e polivalente, não há dúvida. Mas eu acho que existe uma versão, talvez simplista, mas é uma versão que predominou, que afirma que uma cultura dominante, seja europeia ou norte-americana, podia ser aproveitada e digerida pelos artistas brasileiros em busca de originalidade cultural, né? Ou seja, antropofagia como é um modelo de antropofagia como consumo produtivo. Digerir para criar uma coisa nova. E depende essa leitura justamente do modelo que Andrea acaba de criticar, que é o modelo centro-periferia, né? E os poetas concretos tiveram um papel fundamental em canonizar esta leitura, né? Porque esta leitura deu suporte ao seu próprio projeto de articular o neo-vanguarda desde a periferia, como eles se colocavam naquele tempo, e ofereceu um caminho no debate em torno do nacionalismo e do cosmopolitismo na cultura brasileira, né? Este modelo, então, foi depois aplicado à Tropicália, né? Que foi lido como uma espécie de revisitação à Tropicália, à antropofagia. Em uma entrevista com Augusto de Campos, em 68, Caetano Veloso declara claramente: o tropicalismo é um neo-antropofagismo. E 30 anos depois, em Verdade Tropical, ele explica com mais detalhes, citando: a ideia do canibalismo cultural servia-nos aos tropicalistas como uma luva. Estávamos comendo os Beatles e Jimi Hendrix. Nossas argumentações contra a atitude defensiva dos nacionalistas encontravam aqui uma formulação sucinta e exaustiva. Enquanto isso, Tom Zay desenvolvia um relato alternativo sobre a Tropicália, que enfatizava a alteridade temporal do Nordeste, especialmente o Recôncavo e o Sertão. Ele, por exemplo, descreve sua cidade natal, Irará, como medieval, pré-gutenbergiano, um termo que ele gosta de usar.
Segundo ele, os tropicalistas tinham dado um, citando, salto de 600 anos na vinda para São Paulo nos anos 60. E ainda mais, ele ressalta especificamente o legado cultural mozárabe, um termo derivado da palavra árabe mustarab, para designar cristãos e judeus arabizados que viviam em domínios muçulmanos na Península Ibérica entre 700 e o final do século XV, né? No lugar que hoje é entendido como Al-Andalus, né? Que era um centro global de arte, ciência e comércio, né? Conhecido, celebrado por sua convivência, né, entre as religiões e os povos. Depois da reconquista, né, dos reis católicos, os judeus e os muçulmanos foram expulsos da Península Ibérica, criando uma diáspora, às vezes chamada de Moro Sefardita, que Ella Shohat e Robert Stamm chamaram sugestivamente de Andaluz Transatlântico. Segundo Tom Zay, o relato dele sobre o sertão, sobre o Nordeste, estes migrantes ibéricos, entre aspas, empobreceram, tornaram-se analfabetos no sertão, mas amaram tanto o legado mozárabe de seus antepassados que começaram a dançar cultura, cantar cultura, falar cultura e ler conceitos metafísicos em eventos cotidianos. Ou seja, para ele, essa cultura, mesmo, digamos, isolada no sertão, que ficou, segundo ele, analfabeto, né, no sentido de faltar linguagem alfabetizada, manteve sua sofisticação conceitual, né, através de outros meios, né? Agora, eu gostaria de abrir um parêntese aqui e falar sobre o que eu chamo de mozarabismo, né, que tem uma longa história em letras luso-brasileiras, né? Eu vou citar só dois exemplos. Primeiro, do filósofo português Teófilo Braga, que tem um livro muito interessante chamado Epopeias da Raça Mozárabe, que é de 1871. Este livro é disponível na internet, é só procurar. Você acha Epopeias da Raça Mozárabe. E é sobre a nacionalidade. Então, para ele, Português é uma fusão, mistura entre os visigodos, né, e os árabes, que ele chama de elemento gótico árabe. Eu não sei se caiu minha fala, mas espero que esteja de volta. Para ele, para Teófilo Braga, este elemento gótico árabe foi muito positivo. Trouxe para Portugal indústria, tolerância, igualdade política. O segundo exemplo tem a ver com o Brasil. É ninguém menos que, claro, Gilberto Freire, né, em Casa Grande e Senzala, que ele também exalta, né, esta influência mozárabe, né, entre os ibéricos que vieram para o Nordeste. E, como muitas coisas em Freire, ele dá um destaque para o que ele chama de moralidade sexual que tinha um caráter mozárabe, né? Então, ele, claro, que ele faz uma narrativa idealizada desse encontro absolutamente violento entre os senhores portugueses e sobretudo, as africanas, né? E os africanos, de modo geral, né? Mas ele vai argumentar que esse elemento teve um impacto muito importante, né, para preparar os portugueses a fazer essa aventura nos trópicos. É claro que Tom Zé conhecia a obra de Freire, mas é interessante que essa teoria sobre a lubricidade sexual mozárabe não parece ter influenciado sua leitura.
antes, quem era mais importante era Euclides da Cunha. Né? E, mas vale a pena também notar que Euclides da Cunha, em nenhum lugar em Os Sertões, usa a palavra mozárabe. Ele usa a palavra moro e árabe, mas ele não usa a palavra mozárabe. Mas o que mais impactou o Tom Zé e sua leitura dos sertões é o argumento de Euclides da Cunha de que os sertanejos, né, tinham herdado uma cultura trazida para o sertão, né, por colonos ibéricos, que então se misturaram ao longo dos séculos com os indígenas e os africanos, os afro-brasileiros, né? Mas que ficaram abandonados em vastas terras inóspitas. E os sertanejos ficaram isolados do litoral, onde se estabeleciam as cidades, onde viviam uma atmosfera de misticismo religioso que remontava os movimentos messiânicos, sobretudo o sebastianismo. Né? E claro que ele está escrevendo sobre Canudos, né? Então é um foco central. Segundo Gracunha, o sertão era um espaço de estagnação temporal, citando, entre aspas, o tempo está imóvel sobre a sociedade rústica do sertão, despojado do movimento geral da evolução humana. Nesta declaração, chama a atenção para uma coisa que o antropólogo alemão Johannes Fabian falou da negação do coeval. O outro termo que ele usa é simplesmente alocronismo. Alocronismo seria o tempo do outro. Não, se tem o tempo do moderno, né? E o tempo do outro, que é o objeto da antropologia. Foi uma crítica da antropologia, em que o observador privilegiado, neste caso, seria da Cunha, e seu objeto de estudo, o sertanejo, não ocupam a mesma temporalidade. Tom Zé, de alguma forma, lida e trabalha com esta ideia, né? Mas de uma forma deslocada também, que eu vou explicar agora. Em 1912, ele lança um disco em que procura olha, desde esta perspectiva fundamentada no Nordeste Rural. E ele lança um disco chamado Tropicália, Lixo Lógico, em que ele abre um disco conceitual, disco-tese, né, que Tom Zé é famoso, os discos dele, em geral, são discos-tese, que a Tropicália era um resultado de um choque entre a lógica aristotélica do Ocidente e a cultura mozárabe medieval transplantada no sertão. E a pena, eu não sei se Marilena Chaui ainda está aqui, porque ela seria a melhor pessoa para falar sobre essa questão de a lógica aristotélica, né? E pelo menos a forma em que a Tom Zé entende. Mas antes disso, eu gostaria de apontar para o fato de que Tom Zé não foi o primeiro artista a inspirar-se na herança cultural ibérica medieval do Nordeste. Né? O movimento armorial, por exemplo, que surgiu em Recife no início dos anos 70, com a Tropicália e outras formas de MPB e música popular que propagiava o rock, né? E era um movimento muito mais sintonizado, não com o Oswaldo Andrade, mas com o Mário Andrade. Ou seja, era mais para um projeto nacional que buscava cultura autenticamente popular e nacional, no dizer dele, que juntava a música de câmara medieval com as tradições folclóricas do Nordeste. Aqui é a diferença. Onde o armorial procurava recuperar
e preservar o extrato ibérico medieval da cultura do Nordeste, Tondé colocou-o no centro de sua leitura da Tropicália, um movimento que prosseguia estratégias de fusão e reinvenção, e que não era um movimento saudosista, digamos. Né? Por favor, eu gostaria de, deixa eu ver, de compartilhar só uma... Não sei se vocês podem ver aqui. Dá para ver? É um vídeo? Ok. Alô? Ok. Muito bem. Aqui é o encarte do disco de Tom Zé, que explica visualmente a tese. Né? E eu vou falando e vocês podem ver, né, a ilustração. Né? Eu vou falar basicamente sobre duas canções do disco. O primeiro é o que ele chama de marcha enredo da creche tropical. Então, ele lida com essa noção de creche tropical, que era o lugar, né, de onde nasceram os tropicalistas. Né? Nesta etapa, as crianças são o que ele chama de anafatóteles, que é um neologismo de sua invenção, de Tom Zé, que designa pessoas que nunca foram expostas à lógica aristotélica. Estes anafatóteles são expostos a tradições performáticas do Nordeste. E ele tem uma letra que vai assim: cada moleque do lote dos anafatóteles, ouvindo jograis, os mais radicais. Seus cerebros infantis absorveram inconscientemente uma gama de estímulos de culturas locais. Estas tradições, identificadas como preceptores babá, representam as práticas culturais nordestinas. Aí você vê a banca de preceptores babá, em que ele vai ligar várias tradições, o cantador, chegança, desafio, cantoneiro, com tradições ibéricas e medievais renascentistas. Né? A Tropicália, em outra canção, Tropicália Lixo Lógico, ele explica como é que isso funciona quando estes meninos, né, os tropicalistas que estão ali no Bercário, em seu carrinho, quando eles vão para São Paulo, né? Ou não para São Paulo, quando eles vão pela primeira vez para a escola, né, e são expostas pela primeira vez à alfabetização. O choque da lógica aristotélica com a cultura mozárabe produz o que ele chama de excesso, uma espécie de excesso que permanece sem significação. Ou seja, não é possível ser digerido mentalmente, né? E torna-se o que ele chama de lixo lógico. O lixo lógico, aí é onde a teoria entra em territórios que são um mistério para mim. Mas ele vai argumentar que o lixo lógico é depositado no hipotálamo, localizado na base do cerebro, responsável pelas funções automáticas e reflexivas. Quando os tropicalistas foram expostos à vanguarda brasileira e ao rock internacional, o lixo lógico, então, foi despojado no córtex, que governa a sensação, a percepção, a memória e o pensamento. Então, vamos agora comparar. Enquanto as interpretações dominantes sobre a Tropicália situam o movimento em relação à tradição de vanguarda brasileira,
da antropofagia ao concretismo, sempre em diálogo com vertentes internacionais, como o rock post-Beatles, Tom Zay considera estes estímulos culturais como um mero gatilho disparador que liberou o lixo lógico para o reino da consciência. Agora, a teoria do lixo lógico contrasta com a forma que outros tropicalistas se lembraram de suas experiências formativas. Caetano Veloso, por exemplo, ele ficou encantado com a teoria do lixo lógico e escreveu um ensaio, assim, louvando, dizendo que era o melhor disco de Tom Zé desde sua retomada nos anos 90 e tal. Mas ele também confessou que tal leitura da Tropicália nunca lhe teria ocorrido. E falando de Santo Amaro, né, que fica só 70 quilômetros de Irará, ele diz que Santo Amaro era urbana até a médula. Era praticamente um subúrbio do Rio de Janeiro. Então, também se torna uma questão de auto-apresentação, né, de self-fashioning, né? Podemos também imaginar que Santo Amaro, de fato, foi mais urbano, né, que Irará naquele tempo, mas não tanto assim, né? Então, só para finalizar, eu gostaria de ressaltar assim, duas coisas. Primeiro, lidar com a teoria do lixo lógico requer, sim, a suspensão do pensamento literal, né? Por exemplo, associar a cultura mozárabe com pensamento não aristotélico, fora da esfera da razão, não conforma com o saber histórico sobre Al-Andalus, de onde saíram grandes exegetas de Aristóteles, como Ibn Rushd, né? Conhecido como Averroes. Né? E eu não posso avaliar a hipótese que nossos cérebros depositam o confronto de lógicas diferentes no poço do hipotálamo até um gatilho disparador o libere para o córtex. Mas não deixa de ser um mecanismo, metáfora, interessante para instantes de epifania. Eu acho que a teoria do lixo lógico é melhor compreendida dentro da tradição nordestina dos cantadores e da literatura de cordel, que são famosos por contarem independentemente de seus exageros e imprecisões. E, finalmente, uma pergunta. Seria a teoria do lixo lógico mais fantástica ou estranha do que a antropofagia oswaldiana, que adotou o canibalismo ritual entre alguns grupos indígenas brasileiros como uma metáfora para a crítica cultural e da invenção estética desenvolvida por uma elite paulista dos anos 20? E mais, eu acho que a teoria do lixo lógico tem uma vantagem, né, que é de driblar as críticas recentes à antropofagia como justificação para a apropriação cultural. Com isso, não estou dizendo que estamos além da antropofagia, que não vale mais. Estou simplesmente colocando essa questão. Então, em vez de comer o outro para produzir inovações estéticas, Tom Zay propõe um modelo de encontro cultural baseado na experiência subjetiva de disjunção temporal e de memória pessoal. Em vez do bárbaro tecnizado de Oswald, Tom Zé está propondo a figura do sertanejo migrante através do espaço e do tempo. Um gesto retórico que podemos entender como uma espécie de alocronismo, para lembrar o termo de Fabian. Mas eu acho que podemos falar, inclusive, de alocronismo estratégico, ou até irônico, né, por parte de Tom Zé. É um gesto de autoconstrução, ou self
Fashioning, em que Tom Zay se identifica a si mesmo como medieval, que é uma maneira de assumir a cultura oral do Nordeste como fundamento de sua persona artística e também peça-chave para entender a Tropicália e, de modo geral, a tradição moderna brasileira. Muito obrigado. Obrigada, Christopher. Você, Andréa, professor Francisco Alambert, trouxeram ferramentas, assim, elementos muito complexos para poder trabalhar com toda essa reflexão ao longo do seminário, né? Você trazer a complexidade do pensamento de Tom Zé, aproximando, né, de todas essas reflexões em torno do modernismo, foi muito, muito importante, né? Acho que é um caminho bem especial para seguirmos agora ao longo dos outros dias do seminário, né? Tanto a Andréa quanto você trouxeram a questão de, pelas trocas artísticas, né, ampliar a reflexão sobre a modernidade no plural, né, novos e outros saberes, né, em diálogo, territorialidades em trânsito, as confluências nacionais, transnacionais, transatlânticas, né, tensionar as noções de margem, sempre periferia, e foi muito rico, assim, contribuição muito rica para os próximos dias. Como o nosso tempo já está bem apertado, né, dessa primeira mesa, mas acho que é uma primeira mesa, digamos assim, disparadora para todas as outras reflexões que também virão, né, então as pessoas vão poder acompanhar as demais mesas e poder, talvez, as perguntas que foram formuladas possam ser estabelecidas em outros momentos, né, porque o nosso tempo está curto, mas agradeço muito, muito, né, as questões complexas que vocês trouxeram, né, agradeço muito as importantes contribuições para as reflexões acerca da Semana de 22 e tudo que ela tem a dizer sobre 2022, e o fortalecimento, né, dos sentidos relacionais e propositivos, de quais são as utopias que nos movem e que nos fazem seguir enquanto sociedade, tanto no campo artístico, do pensamento, das inquietações e dessa pulsação, né, que nos move. Agradeço muito a participação de todas as pessoas que puderem estar conosco nesse encontro, né, pedimos novamente desculpas por não ser possível estabelecermos aí as perguntas, mas é um momento disparador essa primeira mesa, isso vai poder acontecer ao longo do seminário. E agradecemos também, parabenizamos as intérpretes de Libras, que nos acompanharam ao longo dessa manhã e esse início de tarde, né, e todas as equipes que estão trabalhando para essa realização, equipes do SESC, do Centro de Pesquisa e Formação, equipes do SESC, do Grupo de Estudos Diversos 22, Projetos, Memórias e Conexões. Eu passo a palavra agora para a Andréa Nogueira, gerente do Centro de Pesquisa e Formação do SESC São Paulo, que fará as despedidas dessa primeira mesa e anunciará, né, o restante das programações. Christopher, Andréa, Francisco, professora Marilena, professor Danilo, agradecer imensamente essa manhã, essa oportunidade de trocas tão potentes e relevantes que poderemos, né, compartilhá-las ao longo de 2022. Temos muito tempo para essas reflexões que são fundamentais para pensar esse Brasil, para pensar essas artes, para pensar quem somos. Boa tarde, muito obrigada. Agradecemos a querida Kelly Adriano, Andréa Giunta, Christopher Dan e nosso brilhante Francisco Alambert. Teremos agora o intervalo para o almoço e retornaremos às 16 horas no mesmo link do YouTube do SESC São Paulo com a segunda mesa, anos 20 e 30, Arte e Sociabilidade no Clube dos Artistas Modernos, com a professora Graziella Forte, e Modernismo, anos 20, com o professor Eduardo Jardim, com a mediação de nosso querido Maurício Trindade. Muito obrigada, boa tarde e até breve.